mais uma live incrível, né? Estamos aqui, ó, Kong Fu Panda, Mestre Yoda e, e, e o grande Hélio, né? Então, vamos, vamos começar esse dia aqui, sim. incrível. Super prazer. aí, Venilton, faça as honras aí de dar boazinhos pra galera, né, mano? Pô, aí, aí sim, um host, galera. E é isso, estamos juntos, somos todos hosts aqui, velho. Galera, sejam muito bem-vindos aí, bem-vindas né? a mais uma aula inaugural aí. Hoje a gente vai falar bastante Sobre esse bootcamp incrível aí de DevOps que a Impulso está patrocinando aí para vocês. A gente vai falar um pouco sobre o que, que é né, essa cultura DevOps que a gente tanto fala aí e que tá é uma tendência super forte aí no mercado, né? Então hoje a gente trouxe até o Filipão aí, reforço para as nossas aulas inaugurais aí, para a gente poder trocar uma ideia, falar um pouco de como o mercado está recebendo esse profissional, né? quais são as principais. Características que ele tem que ter para se destacar e como esse bootcamp foi preparado para que você realmente consiga ter né, essas skills que a gente vai estar tá falando aqui hoje. Então, o objetivo aqui é a gente trocar uma ideia, falar um pouquinho aí sobre principalmente esses aspectos que, que a gente gostaria de apresentar para vocês, para vocês entenderem um pouco dessa área né, e do mercado que existe aí. Em DevOps. Então, fica à vontade aí, Filipão, gente ir trocando uma ideia com a galera aí. E ia falar mais do que isso, eu queria falar com o pessoal hoje do porquê que esse bootcamp aqui é um bootcamp essencial para você que tá querendo se posicionar no mercado e qual que é o diferencial da nossa metodologia para você que tá chegando agora aqui é e tá conhecendo a gente, né? Dá uma boa noite aí pro pessoal que tá vendo a gente aí pela primeira vez. Inclusive, deixa aí no chat aí, se fosse a sua primeira live aí, coloca aí a hashtag Primeira Live aí, a gente quer saber se é a sua primeira viagem com a gente. Aí sim, Muito ó, já tem galera então... do Brasil inteiro aqui já mandando, pessoal, vai mandando de onde você tá falando aí, pessoal mandando boa noite, a galera a, elogiando aí o Hélio, né? Ó. Pela, pela interpretação em Libras, então ela é parceiro demais, valeu por estar aqui conosco, Hélio, muito obrigado, e já tem a galera aí participando, então... Pode falar aí, Renanzão. Isso aí. Não, primeiro, só agradecer o Ailhão aqui que tá fazendo essa interpretação, levando diversidade aí para a comunidade surda, levando inclusão e que a gente possa alcançar mais e mais, é, cada vez mais. Mais e mais, cada vez mais. E tamo <laughs> junto. E aqui é o time de educação em peso, né? Que eu sou o Red Educação, o líder técnico, o Felipão, ele é coordenador do pro... de um programa incrível. Gente. Eu quero dizer que hoje nós vamos falar sobre muitas coisas e eu tenho absoluta certeza que você vai sair daqui muito melhor do que você entrou. Então, antes de qualquer coisa, eu quero pedir para você pegar essa live e você compartilhar nas suas, nas suas redes sociais, naqueles grupos de WhatsApp que você, que você tem ali, o grupo das comunidades da G.I.O. para que a gente possa alcançar mais e mais pessoas. É muito importante a gente estar tá conectado aqui de forma online por mais que você possa assistir o vídeo depois mas é legal porque aqui é o um momento que você interage que a gente vai tirar suas dúvidas vamos falar sobre o programa e tenho certeza que vai ser incrível e para honrar vocês né quem ficar até o final da live hoje eu vou eu vou disponibilizar um cupom super especial aí do Dio Pro então mas só para você que fica até o final da live e tiver com a gente aqui até o final para você fazer parte de uma grande Comunidade, além da de é, nós, temos a comunidade da de que é maravilhosa e temos ali formações incríveis, né? O Filipão faz a formação de Angular, Vinilton faz a formação de, é, de Android, eu faço a formação de Scrum Master. Gente, e tem gente boa, viu? Tem que falar que as formações aqui, nós, nós três somos peixe pequeno, entendeu? Perto dessa galera aí, entendeu? É então, isso aí, aqui. só a Nata, só a Nata, Nata, Nata da Nata, isso aí. Bom demais. E quem estava, eu, eu, eu participei aqui do lançamento, né? Do, do programa da Impulso. Quem estava no lançamento aí, levanta a mão, fala um oi aí, porque ali é o momento que a gente conhece também a comunidade, que a gente começa a conhecer a empresa. E olha, a Impulso ela tem muitas oportunidades, ela tem uma, um alto índice de contratação, né? E tem um canal do Discord também que eles disponibilizaram para a galera. E é isso aí. E vamos que vamos. Espero que hoje seja um dia incrível e vamos junto, Venitão. Toca aí. Cara, tô super feliz de estar aqui. Vocês são maravilhosos. Foi legal demais. Tem uma galera aqui, ó, até de fora do Brasil aí. O Maurício mandou aí saudações de Lisboa. Tem a galera do Rio de Janeiro, ó. É, a galera tá bem demais aí. Pessoal do Distrito aí, Federal, teve um, uma galera falando aqui que é a primeira live, ó. O pessoal lembrando da sua hashtag lá em Filipão. galera mandando a hashtag primeira live, aí. é isso aí. Isso aí. Caiu na melhor live possível para você conseguir ali entender esse o, o momento ali de jornada ali, e ainda por cima começar com uma baita galera junto, né? Porque o efeito é de aí. comunidade, inclusive o que o Renan falou, compartilha com alguém, porque sempre fazer acompanhado de alguém é muito mais divertido, né? exatamente é galera e o objetivo aqui também é um pouco disso né a gente conseguir falar um pouco das ferramentas de comunidade de como vocês podem se aproximar durante essa imersão que a gente traz e propõe através dos bootcamps né então é uma jornada é, longa né aonde o melhor de tudo é você estar junto com pessoas que estão com o mesmo objetivo, poder compartilhar experiências, poder trocar uma ideia com a galera, ou poder ajudar alguém que está passando por uma dificuldade que você já superou. Então, lembrem-se disso, galera. O importante realmente é vocês aproveitarem ao máximo na jornada. A gente vai falar bastante sobre isso, sobre o compromisso que vocês vão estar assumindo aqui com a gente para realmente chegar até o final dessa experiência para poder colher os frutos aí e, quem sabe,. Se posicionar no mercado de trabalho ou ajudar outras pessoas a conseguirem oportunidade no mercado de trabalho. Então, acho que qualquer um desses objetivos é muito gratificante no final, né? Então, é bacana quando a gente consegue atingir os nossos objetivos, é legal quando a gente ajuda outras pessoas também a atingir os objetivos. Então, uh, o nosso objetivo aqui é passar né, a importância de vocês terem empatia necessária para conseguir chegar até o final. Então, contem com a gente, contem com a comunidade. E se ajudem porque o objetivo aqui é um só, né, é o sucesso de todos aí na, no mercado de trabalho. Então vamos para cima. Bom demais. E, e uma coisa que para gente começar aqui o bate-papo, daí, então se você quiser compartilhar, pode ficar à vontade, aí vai é ficar no piloto. Mas uma coisa importante é assim, quando a gente fala de DevOps, né, a gente não fala de ferramenta, a gente não fala de metodologia, a gente não fala de stack, a gente não fala de carreira, a gente fala de cultura. Porque DevOps, antes de ser tudo isso, né, um monte de, ferramen de ferramental, é uma cultura que precisa ser desenvolvida nas empresas. Então, esse, esse viés, essa, essa mentalidade, a gente quer trazer para vocês, para que vocês possam conseguir é, oportunidades no mercado que é tão escasso desse profissional. E cada vez mais tem crescido, né? Agora tem o, o, o DevSecOps, né? Então, voltado para segurança também. Então, é realmente o mercado ele está olhando profissionais que consigam tra é, é, transitar entre todos os vieses, sabe? Desde o cara que é, consegue fazer um script, desenvolver um script, o cara que consegue ver uma, uma ferramenta de monitoração, o cara que consegue criar subir um container. Então, hoje é, profissionais cada vez mais polivalentes são requeridos pelo mercado, né? E fala aí, Felipe, o que que você me dá a sua visão para a gente de DevOps a gente começar a entrar Boa. no assunto aqui? Vamos lá, então. E tem um ponto importante que eu gosto de ressaltar, é que tem muita gente que fala, poxa, eu não sei se eu vou trabalhar com DevOps, né? Será que eu deveria aprender DevOps do mesmo jeito? Porque às vezes você pode falar, poxa, mas eu estava pensando de repente até ir para o mundo do front-end ou para o mundo do back-end. Só que é o seguinte, hoje o DevOps está cada vez mais dentro da cultura das empresas, já é realidade. Né? Antigamente era uma coisa que a gente via muito ali no mundo ali da, das, das big techs, né? Mas hoje cada vez mais você tem um conhecimento de ponta a ponta ali sobre o processo de, de um software, porque ele vai muito além ali do que você está declarando variáveis em um ambiente, né? Você tem um conjunto de processos, um conjunto de ferramentas. Então eu indico mesmo para você que de repente a, talvez até nesse primeiro momento nem esteja pensando em seguir o movimento ali do DevOps ali, mas entender mais como é que funciona esse movimento, principalmente para você estar tá mais aderente à cultura do mercado, para você entender como é que funciona um processo como um todo. Então, hoje eu tenho certeza que é o início de uma grande jornada, de um capítulo novo aí na sua vida, aí, que vai te agregar muito conhecimento. Tá? É isso aí, Felipão, sensacional. Eu acho que é muito sobre isso, né, galera, que o pessoal já comentou aqui. A gente vai falar bastante de DevOps e vocês vão entender que é uma parada cultural mesmo, né? Que é você realmente entender que as ferramentas estão ali para realmente aproximar os times de operações e desenvolvimento, né? Que a gente costuma dizer, e fazer com que com que haja sinergia entre essas duas áreas. Né? Então a gente vai falar um pouco sobre isso aqui e vamos começar aqui com, com a nossa aula inaugural aí, com o logo da do Bootcamp aí, do jornada DevOps com a AWS patrocinada aí, oferecido pela Impulso, então um agradecimento super especial aí a Impulso por estar trazendo uma experiência fantástica de maneira gratuita aí para vocês. Então é sempre bom lembrar, né, pessoal, que os bootcamps eles são totalmente gratuitos e você consegue ter uma imersão dentro de uma de uma stack de desenvolvimento que te posiciona para o mercado de trabalho, né? E obviamente tem as vagas ali da, da empresa que está patrocinando que pode. Ser aí a, a sua primeira oportunidade no mercado de trabalho, ou então a, uma oportunidade interessante para você tá tá analisando aí para o seu futuro profissional. Então, bora lá, vamos falar um pouquinho aí de como é que vai ser essa aula inaugural. Então, geralmente na aula inaugural a gente fala um pouco aí sobre, sobre a DIO, né? Um pouco sobre também a empresa parceira, a gente já comentou um pouco sobre a Impulso, a gente vai mostrar a experiência incrível que foi criada aí em parceria com eles. É, a gente vai falar quem são os especialistas e mentores, a gente vai apresentar melhor qual que é a nossa metodologia educacional, né, o porquê desse termo bootcamp, de onde surgiu, o porquê que ele é interessante para uma experiência educacional imersiva. Então a gente vai entender os pormenores aí para vocês realmente entenderem a experiência como um todo e como extrair o máximo da plataforma da DIO, tanto que a gente vai uma sessão específica ali, onde eu, a gente vai abrir aqui na plataforma, vocês vão ver a estrutura do Bootcamp, os elementos que existem ali, o, o porquê cada um é importante dentro da jornada. Então, aqui a galera, a ideia é realmente que vocês entendam o porquê que a jornada foi estruturada dessa forma, o porquê que a gente realmente é, recomenda que vocês sigam de maneira linear a experiência educacional que está sendo proposta aqui para conseguir extrair o máximo dessa experiência incrível aí. Em parceria com a Impulso, fechou? Ó, a gente já está com quase 100 pessoas aí, galera. Então, se tiver alguém que está afim de conhecer um pouco sobre essa área de DevOps, compartilha esse link aí com, com o pessoal, dá o like aí, pode compartilhar o vídeo com a galera, que a gente vai estar tá falando um pouco aí sobre esse universo, sobre essa cultura de DevOps aí com vocês. Fechou? Filipão, Renan, fiquem à vontade aí, caso queiram falar alguma coisa. Não, show de bola. Vamos vamos daqui a pouco passando para frente. E daí, antes de, de a gente avançar, é, a gente tem um canal do Telegram é, onde a gente coloca conteúdos gratuitos, onde a gente é, fala sobre os nossos eventos. Então é super importante a gente gerar também essa comunidade para vocês estarem mais próximos de nós. Então fizemos uma aula de Google Cloud, por exemplo, que é o concorrente da AWS que vocês veem nesse bootcamp. E hoje foi disponibilizado lá um... É, é, Hoje foi disponibilizado o um material que foi utilizado ali de PowerPoint, de apresentação. Então ali sempre a gente vai estar tá, é, é, orquestrando para que vocês tenham vários acessos a materiais complementares, isso é bem legal. Daí você pode dar um ir para o próximo slide, Venilton. E daí quem quiser tem esse, esse, é, esse QR Code, você pode acessar você pode entrar nessa comunidade. A gente vai estar tá ali, a gente vai estar tá lá te esperando. É, prontos ali para te receber, então assim, é super legal essa interação que a gente acaba criando com todo mundo, né? Então, sinta-se super à vontade aí para você entrar, vi que a galera já tá entrando aqui em peso, e daí depois eu compartilho aqui também é, a URL, né? Boa, mano. E, dessa comunidade. Então, tamo junto, mano, pode continuar aí, mano. Fechou. Então, daqui a pouco o Renan compartilha para vocês, com vocês aí a URL, galera, para vocês entrarem na comunidade. Eu vi que já teve um pessoal pedindo os nossos linkedins. A gente vai falar exatamente no próximo slide aqui. A gente vai falar dos linkedins. A gente vai compartilhar aqui. Mas antes, é, tem um videozinho legal aqui sobre é, um pouco da DIO, né, de como a gente está tá sendo estruturado para transformar aí a vida de vocês e conseguir. É, Trazer oportunidades para que vocês consigam se posicionar no mercado de trabalho. Aqui a gente trabalha com educação voltada para a empregabilidade, por isso a gente tem parceria com grandes empresas como a Impulso. Então, o objetivo é realmente que vocês consigam se posicionar no mercado de trabalho e esse vídeo vai dar um, uma pequena visão geral disso aí. Então, eu vou colocar para vocês agora. A DIO é uma comunidade tech com mais de 750 mil profissionais de tecnologia. Juntos, estamos construindo um novo futuro. Para você dominar na prática as tecnologias usadas nos projetos mais inovadores, entrar mais rápido nas empresas mais desejadas e ser um dos profissionais mais bem pagos do mundo. Somos mais velozes. Somos globais. Para transformar você. No melhor, no primeiro e mais inovador profissional de tecnologia do mercado. Quer ser disputado pelas maiores empresas do mundo? Vamos juntos construir o seu novo futuro. GIO, a empresa que já conectou mais de 22 mil talentos de tecnologia com as maiores empresas do mundo. É isso aí, galera. Sucesso! Então, aqui era para passar um pouquinho aí, né? Da, da GIO, do nosso vídeo institucional. É, agora a gente vai falar um pouquinho de quem ministra esses bootcamps, né? Acho que o Filipão também tem super propriedade aí, ele é uma das pessoas que ministra aí, um dos experts, assim como eu, o Renan, enfim, dependendo do contexto, a gente está sempre presente aí no, na criação dos conteúdos. Então, é, se você quiser falar um pouco aí, Filipão, da, dos perfis, né, da dos experts que, que ministram aí as nossas experiências e o porquê essa diversidade, né, de de diferentes pessoas te ensinando coisas é, de, de repente até no mesmo contexto é, é benéfico para quem tá aprendendo né porque são diferentes perspectivas de uma mesma stack de desenvolvimento e cada um consegue ali assimilar da forma como como faz mais sentido para o cenário dela né cara boa isso é importante ressaltar no tempo porque a gente sempre sabe que tem uma coisa que a gente prega assim, dentro da nossa metodologia, que é você trazer a experiência de campo de batalha e não só aquela experiência ali by the book, né? Então, o que é o mais legal aqui dentro do nosso Bootcamp? É que você vai poder ter a sua jornada junto com profissionais que estão ali no dia a dia, né? Entendendo e trabalhando com aquela tecnologia. E é por isso que você vai ter múltiplas visões ali, né? De profissionais que estão atuando, de fato, né? com aquela tecnologia. Então, quando você tiver ali Vendo o conteúdo, por exemplo, de Linux do Denilson, você pode ter certeza que aqui dentro do Denilson é referência de Linux. Isso é muito importante porque você começa a entender não só a, o básico, né, de, quando a gente está falando ali, é, por exemplo, de manipulação de arquivos, mas entender o que, que é essencial e quais são aquelas pequenas dicas e truques que fazem a diferença. Então, justamente por você ter profissionais que estão vivendo. Né, esse conteúdo, a gente tem certeza que o nosso conteúdo ali ele vai estar tá atualizado. Então, você vai estudar um conteúdo que está muito mais aderente ao mercado. Você vai ter um conteúdo ali que está sendo né, passado por um profissional que ele tem domínio daquilo que ele está explicando. Então, por exemplo, quando você chegar ali nos conteúdos de Docker ali, ali dentro você vai ter um, um, um momento ali de definição né, de como criar um Dockerfile. Junto desse conteúdo aí de Dockerfile, você vai... Trazer um pouco da experiência do Denilson ali, porque ele vai te passar algumas dicas, algumas boas práticas que ele acaba citando nesse conteúdo aí, como, como exemplo, que é o que vai ajudar você a criar o seu diferencial do mercado. Então, mais importante do que é, é, ali estar tá ali para absorver um conteúdo, é você conseguir aprender com profissionais que um entendem né, daquela tecnologia e conseguir também entender os pequenos percalços, os poréns, algumas dicas e truques ali que vão fazer a diferença no dia a dia. E quando você chegar lá no final, ali, né, no último módulo, que também tá lindão ali para você dar os seus primeiros passos na AWS, você vai conseguir entender na prática ali, poxa, tá, mas é, onde que eu vou utilizar isso num cenário real e por que, que eu deveria? utilizar a AWS nesse sentido. Então você Sim. tem um de que ele tem a vivência, né, para conseguir te mostrar ali um cenário real, né, do dia a dia. É isso aí, cara. É e é bem nessa pegada que você falou, né, Felipão? cada módulo vai te preparando para as experiências mais complexas que você vai, vai tendo. No final e que te aproximam mais das experiências reais do mercado de trabalho, né? Então, são muito mais próximas do que a galera vai encontrar ali numa empresa, quando estiver trabalhando lá na Impulso, né? Na parte de infraestrutura, usando soluções é, em nuvem, né? Como é o caso aí no contexto da AWS. Então, essa pegada é bem importante, galera, de vocês realmente aproveitarem a jornada com diferentes experts, né? A gente tem o Denilson na parte de Linux, Docker e Kubernetes aí, vocês vão cansar de ver o Denilson aí nesse bootcamp, e tem muito conteúdo bom também com outros experts relacionados ali ao provedor da AWS no contexto de DevOps, né? Então é bem bacana para a gente começar a entender e botar o pezinho nesse mundo do DevOps e tirar o máximo de proveito possível aí, né? E aí, galera, eu vi que o Renan já compartilhou aí no no chat do YouTube com vocês os, os LinkedIns da gente, então tem aí para vocês adicionarem o Renan, eu e o Filipão é só buscar por esses, esses usuários aí lá no LinkedIn, tem os links aí também na no, nos comentários, é só adicionar a gente lá e se tiver alguma alguma pergunta ou alguma coisa que a gente possa ajudar, manda lá. Às vezes a gente demora um pouquinho para responder, porque tem muita gente entrando em contato com a gente sobre diferentes coisas, mas a gente sempre responde todo mundo lá, então fiquem à vontade para adicionar a gente, para realmente fazer networking, não só conosco, né, pessoal, mas também com a galera que vocês é, conheceram durante esse bootcamp aqui, alguém que te ajudou ou alguém que você ajudou. Criem esse networking, realmente criem essa, essa rede de colaboração. Vê alguém lá que está que trocando uma ideia legal em algum dos grupos, como, por exemplo, o grupo do Telegram que o Renan acabou de compartilhar. Se tem alguém lá que você acha que Vai agregar na sua carreira profissional, adiciona, cria esse networking com essas pessoas para você estar tá cada vez mais próximo dos seus objetivos, né? E acompanhando pessoas que podem te ajudar a chegar mais longe, sempre. Fechou? Então, é isso uma, aí. Uma coisa Fala, que aí, eu Renan. sempre falo, assim, eu sempre coloco é, esse slide aí como nós seremos os seus mentores nessa jornada, né? Então. A colaboração é muito importante entre vocês, então é importante que vocês se ajudem, e a gente vai falar bastante sobre isso ao longo do, da jornada, mas assim, cara, não consegui ajuda de ninguém. Você pode ter certeza que nós três estamos aí para te apoiar, para você chegar no final, para você conseguir passar por todos os seus obstáculos e você chegar e. E no final, óbvio, você se posicionar no mercado, conseguir uma vaga na então Nós queremos te acompanhar nessa jornada, é, então conta com a gente aí. Nós é, queremos ver sua evolução. Então, eu sempre falo, cara, compartilha tudo que você puder no LinkedIn. Tem um certificado, compartilha, marca a gente, marca impulso, marca os mentores, marca os... os, os, os a, o pessoal da impulso que vai fazer as mentorias. Então, assim, é, quem não é visto não é lembrado. Tem muita gente falando, ah, eu quero trabalhar com DevOps, eu quero me posicionar. Sejam, seja visto sempre e faça com que as pessoas vejam a tua evolução. E a gente mostra a evolução como? Com os nossos resultados. Então, o tempo inteiro, se você está ali é, plantando... Você começa a escolher e, e as pessoas em volta de você começam a ver o quanto você está se esforçando, se dedicando. Então isso é não tem galera, não tem nada, não tem almoço grátis, viu? Isso aqui é um bootcamp difícil. Você precisa ter foco, disciplina. Então, quem acha que é mágica, eu já vou jogar o primeiro balde de água fria aqui, sabe? <laughs> porque às vezes a galera fala assim, ah, é, é tranquilinha ali, é 90 horas, ah, eu faço no, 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 em dois pulos, assim. Né? Às vezes o cara nem assiste o vídeo, sai só concluindo as atividades ali, que só vai pro questionário. Fala... Gente, se, se dedique, porque é, é, é importante você mostrar também que você tem foco, tem resiliência, tem dedicação, e assim, nada é fácil é. na vida, e isso não é fácil, tá? É, galera, e um ponto importante também que agora vocês devem estar vendo na plataforma é que existe um sistema de ranqueamento, né? Que leva em consideração todas essas interações que vocês estão fazendo na plataforma, inclusive interações de comunidade, além da, das submissões técnicas, né, dos, dos desafios de código e projetos que vocês têm. Então, assim, não adianta nada tentar ruxar o bootcamp e terminar em um dia, que a gente vai ver lá no, no histórico e o, e o ranking vai, vai deixar isso bem evidente para a empresa parceira. Então, realmente se dedica na hora de que for resolver os desafios de código, tenha foco, galera, vai lá, tenta resolver da melhor forma possível, do seu jeito, sem copiar de ninguém. É, na hora do desafio de projetos, assim, principalmente, galera, os desafios de projeto eles têm como objetivo fazer com que vocês consigam Evoluir e melhorar o portfólio pessoal de, de projetos de vocês, né? Então, em uma eventual entrevista técnica com a Impulso, a galera vai perguntar como você resolveu, como você desenvolveu aquele projeto. E aí, se você não fez, copiou de alguém, você simplesmente não vai conseguir defender tecnicamente as suas decisões de projeto. Então, realmente, galera, é, vão lá, façam da maneira mais. É, Adequada possível, vocês vão ter as dificuldades de vocês, tentem entrar em contato com a galera que, que já superou aqueles, aquelas dificuldades pela, pela área do, do, do fórum, pelo Rooms, pelo, pelo Discord, pelo canal que for, mas realmente é, tenham a imersão necessária para conseguir extrair o máximo mesmo dessa jornada, porque realmente quem chegar até o final e. E conseguir passar por todas as etapas da maneira adequada vai estar muito preparado para se posicionar no mercado de trabalho. E é isso que a gente quer. Então, é por isso que a gente sempre dá esses toques, né? Porque não adianta nada você tentar fazer rapidão lá, e a hora que chega na entrevista técnica, a, a empresa vai ver e falar, putz, essa, essa pessoa aqui realmente não não deve ter usado algum atalho ali, não, não se posicionou legal aqui tecnicamente. então, Realmente pensem nisso, né? Vocês não vão estar enganando ninguém, vão estar enganando vocês mesmos, né? E não se brinca assim com, com a carreira de vocês. Então, contem com a gente para poder superar essas dificuldades técnicas e evoluir sempre. Sucesso? Então, agora tem um vídeo aqui, né, Renan? Bacana com os nossos números, né? A é, vou... Antigamente a gente passava uns slides com os números, uhum. mas agora a gente, eu coloquei o vídeo porque fica mais fácil e está mais atualizado também. Boa, demorou. Então vou dar um play aqui, galera, para a gente poder visualizar aqui juntos. Vou deixar a tela um pouquinho maior e bora lá. O mundo todo aprendeu que era preciso se conectar. A tecnologia se tornou cada vez mais presente no cotidiano. Apagão Tech falta de profissionais qualificados na área de tecnologia. É aí que nós entramos. Somos a Digital Innovation One, agora DIO, uma startup brazuca. Apaixonadas em transformar vidas com acesso à formação tech open education, mudando a história de muitas famílias, causando muito impacto social e ganhando o coração dos brasileiros. Conectados com mais de 50 empresas globais referências, já distribuímos um número inacreditável de mais de 1 milhão e 700 mil bolsas de estudo e impactamos mais de 6 milhões de pessoas. Somos um dos maiores ecossistemas de profissionais tech, acelerando para mudar o futuro do Brasil e do mundo. São mais de 1.700 campos acadêmicos conectados. Ou seja, são muitos, mas muitos talentos técnicos evoluindo e potencializando a carreira junto com a gente mais de 100 parcerias com ONGs, mais de 2 mil embaixadores, mais de 10 mil professores de instituições de ensino parceiras para termos o orgulho de dizer somos quase um milhão de talentos, somos uma nação tech. Deu para perceber que a gente não cansa de cocriar conhecimento, né? Mais calma, fomos além. Já são mais de 60 mil graduações em nossos bootcamps. 2 milhões e 500 mil cursos concluídos e mais de 33 milhões de experiências educacionais realizadas. Para a gente, mais importante que números é ver o Antônio, a Maria, o Fernando, a Clara e milhares de outras pessoas que foram transformadas por onde passamos. Fomos além do Eapoc ao Chuí. Cruzamos o oceano para levar a nossa energia transformadora ao redor do globo. Nossa jornada está apenas começando, mas nosso legado já está escrito na história. Vamos juntos? D.I.O. Make the Change! Desculpa, mano. Tá... O Vinutel tá no mudo. Boa, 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 boa. Agora sim. Boa, boa. Fechou. Bora lá, então, galera. Deu para ver aí né, o, o impacto dos, dos nossos programas. Né? Muitos muito desses números aí são por conta desses bootcamps que tem essa pegada gratuita que realmente a gente consegue trazer oportunidades para milhares de pessoas. Né? E por conta disso, né, por mais essa oportunidade que a gente está trazendo aqui para vocês com o, o bootcamp de DevOps. Em parceria com a Impulso, a gente gostaria de saber o que te trouxe até aqui, galera. O que, que fez você se interessar por DevOps? Você já está na área de TI ou você está em transição de carreira? A gente tem perfis muito diferentes aqui dentro, a gente sabe disso. Então a gente queria conhecer um pouco de vocês, né? Vocês enviem aí para a gente saber um pouco de como cada um né, chegou até esse momento, chegou até essa aula inaugural, o que te motivou a realmente estar tá querendo aprender mais sobre DevOps aí. A galera mandando a primeira live. Olha aí, o pessoal chega em peso aí. Exatamente. E tem, a galera que, e tem a galera que chega de cai de paraquedas aqui, né, Vinilton? Galera que. Assim, alguém mandou estar tá aqui, né? O namorado falou: vai é, lá estudar. Exatamente, exatamente. É isso aí. O tio falou: vai lá, vai, vai, estudar, dev vai estudar DevOps. Você não sabe nem o que é DevOps. Mas vai lá, vai lá. Eu sei que é bom. Eu sei que é bom. E é isso aí. Bom demais. Se caiu de paraquedas também pode falar, caiu de paraquedas aqui, ó, tá tudo certo, né? <laughs> Boa demais. Aí da hora, tem uma galera que já é tecnólogo, ó. Tem um pessoal que tá participando de alguns projetos relacionados a, a questões de infraestrutura, da hora demais. Show de bola, ó. Pessoal querendo mudar de área, ó, quero sair da área de, de suporte e realmente transformar a vida Boa. das pessoas através da tecnologia. Bem massa, né? Tipo perfis bem diferentes, né? Tem, tem bastante gente é, que já trabalha, bastante gente também que que tá buscando uma primeira oportunidade, isso é bem legal, né? Tem um pessoal até falando aqui que fez o treinamento, né, em Cloud AWS, gostou demais, acredita que essa trilha vai agregar ainda mais. Então, é isso aí, Paulo, valeu demais pelo comentário. Tem uma galera falando que é dev full stack e tá buscando aprimorar os conhecimentos, né? Esse é um caminho bem bem recorrente, né, galera, assim, quando a pessoa já tem um pouco de familiaridade com a área de desenvolvimento ou ops, que seria infraestrutura ali, né, e às vezes quer entender como aproximar esses dois mundos, né? Então, é meio que um caminho natural aí o DevOps. Então, bacana demais, ó. Tem pessoal falando de todo tipo de experiência aqui. O pessoal que é engenheiro de dados aqui, ó, melhorando a carreira. Aí sim. Na hora demais, galera. Obrigado aí por estarem compartilhando. Tem até uma pergunta do Marcelo aqui, é, que é bem interessante de puxar, que é o seguinte, é, ele, ele fala assim, ó, essa jornada é para quem está na área e também é, para quem quer iniciar, como é que é? Então, Marcelo, essa jornada ela foi desenhada para você realmente ter uma linearidade desde os aspectos mais fundamentais ali, que é o Linux, né? até questões mais avançadas. Então você vai ter uma linearidade. Se você está começando na área agora, você vai conseguir entender o porquê que o Linux é importante, o porquê depois você vai entender um pouco de Dockerização ali da parte de containers com Docker, do porquê o Kubernetes é importante considerando esses dois temas anteriores, né? E de como tudo isso junto faz sentido quando você chega em nuvem, né? Na parte da AWS. Então a, é uma experiência que ela é ela pode agregar valor, né? E vai agregar valor tanto para quem está iniciando na área, tanto para quem já está posicionado no mercado. Então a intenção é realmente ter impacto positivo aí em todos os perfis. E é legal ver essa diversidade que vocês mandaram aqui no, no chat, né, Felipão, Massa demais ver a galera aí de com todos os perfis tendo interesse na trilha. Massa demais. Sim, principalmente porque eu sei que tem muitas pessoas aí que estão que podem ter algum conhecimento. Técnico ali já, como tem pessoas que não têm conhecimento, né? E se você tá vindo assim, poxa, Felipe, é, tô chegando, talvez seja seu primeiro bootcamp. Eu super recomendo também, porque ele é, é o DevOps, ele é um lugar comum. que Assim, hoje dificilmente você vai ver uma empresa aí que não tenha, né? DevOps e muitas vezes pode ser o, só a sua porta de entrada, né? Aquela sabe aquela coisa que te dá paixão mesmo de fazer. Então muitas vezes você fala, poxa, não sei se é para mim e tudo mais. Uhum. Eu sempre falo, poxa joga o chapéu do outro lado do muro lá e se propõe a buscar. Eu tenho certeza que você vai ganhar muito conhecimento durante essa jornada, né? Porque as pessoas que estão aqui produzindo esse conteúdo, né? Então, primeiramente, um abraço para o pessoal da Impulso, né? Que ajudou a gente aí a trazer né, esse programa para vocês. Todas as pessoas que estão, desde as mentorias ali, desde os conteúdos gravados, desde as pessoas que estão ali parando o um momento ali para se dedicar a construir esse material foi é construir um material muito rico. Então pode ter certeza que essas 70 horas de conteúdo, pode ter certeza que elas valem muito mais ali quando você pega o que tem de conhecimento aqui e leva, sabe, para a sua bagagem profissional. Então, se você está vindo de primeira viagem, vem com a gente. Se você está vindo com algum, alguma bagagem técnica, vem com a gente também, que tenho certeza que tem bastante para agregar para você. É isso aí, Filipão, sensacional. Então vamos dar continuidade aí, galera. Vou falar um pouquinho aqui é, de como que surgiu esse termo aí, bootcamp, né? Às vezes, principalmente para a galera que está tendo o um primeiro contato com a plataforma da GIO, às vezes essa é uma palavra que não faz muito sentido, né? Fala, putz, mas o que é um bootcamp e tal? Que diabos é isso, né? Então, aqui a gente explica um pouquinho de o que, que é a metodologia bootcamp, né? Então, esse termo, galera, ele vem é, dos campos de treinamento, né? Dos campos militares americanos, onde os soldados passavam por treinamentos imersivos para se preparar para a guerra. Então, numa analogia... É, com a nossa área de tecnologia, é como se os bootcamps né, da DIO da estivessem te preparando para a guerra do mercado de trabalho, né? Que é um mercado super competitivo, onde você precisa estar tá sempre se renovando e você precisa ter essas imersões a todo tempo para conseguir ir melhorando a sua capacidade técnica, a sua capacidade de resolver problemas. Então é uma analogia super válida aí, né? Que, que cunha. As nossas experiências aí dentro da plataforma como bootcamps. Então, esse modelo aí se popularizou principalmente no Vale do Silício e ele acabou virando aí um sinônimo de aprendizagem intensiva, que é o que a gente quer realmente para acelerar a carreira de vocês em questão do posicionamento no mercado de trabalho. Então, essa é mais ou menos a gênese, né, do termo aí bootcamp, né, como ele nasceu e tal. E porra, colocando aí é, em alguns tópicos, né trazendo para a realidade aí dos bootcamps da DIO, da aí acho que o Filipão pode falar até com bastante propriedade, a gente tem alguns elementos que são bem centrais ali, né, que, que tem relação direta com uma experiência baseada em, em questões práticas, né, sejam projetos ou desafios de código, tem também questões relacionadas à gamificação, que vão estar tá te estimulando a sair da sua área de conforto e a interagir com a comunidade, né, Filipão, então acho que Todos esses elementos formam os bootcamps, né? Os bootcamps da DIO, como é esse que a gente está apresentando aqui para vocês hoje nessa aula inaugural é, da Impulso que tem relação aí com DevOps e AWS. Então, se você quiser falar um pouquinho aí, Filipão, sobre as experiências e de como isso prepara a galera para o mercado de trabalho, cara, fica à vontade. Uma coisa que eu acho bem legal. Vinelton e Renan né, e Hélio que está aqui com a gente também. É, a, a importância de você entender por que, que essa metodologia existe. Essa metodologia existe para que você consiga, de fato, operar, né? Então, ali no. Quando a gente fala da metodologia do Bootcamp, é justamente pensando em te levar para o campo de batalha. E eu sei que tem muita gente que vai entrar aqui e vai falar, poxa Felipe, mas eu nem tenho um portfólio. Como é que eu vou né, conseguir ali me comunicar de repente com a empresa? Como é que o impulso vai olhar? para mim se eu poxa estou começando agora eu não tenho portfólio eu até tenho portfólio mas não tem nada de DevOps ali então dentro da nossa metodologia você vai estar tá ali trabalhando com o desenvolvimento de projetos então você vai ter projetos reais ali né baseado em modelos reais você vai desenvolver projetos junto com a gente você vai ter uma experiência de aprendizagem gamificada então tudo que você faz dentro da plataforma é gamificado você vai subir de nível você vai melhorar no ranking. Então, desde aquela interação que você foi lá e ajudou um coleguinha ali no fórum, até aquele momento ali que você evoluiu, assistiu mais uma aula hoje na sua jornada, pode ter certeza que isso vai ajudar você aí dentro da plataforma. E, além de tudo, você vai ver que mesmo dentro da experiência do Bootcamp, você fala, poxa, Felipe, mas o professor ali, né, o expert ali, ele mostrou alguma coisa e ele citou alguma coisa por fora, ele recomendou um outro material e tudo mais, então significa que eu não tenho tudo e aí é onde entra o game, né? O diferencial que é justamente de você sair da sua zona de conforto. Então você tem tudo que você precisa para poder confortar ali o, o dia a dia do que você precisa fazer. Mas pode ter certeza que você vai ter direção para fazer a sua milha extra, né? Que é justamente essa ideia de você sair da zona de conforto. Não sei se o é isso, fazer um Felipe comentário, Felipe. Não, cara, sensacional, é isso mesmo, né? Ah, o objetivo, galera, é preparar vocês para os desafios do mercado de trabalho, né? E nada melhor do que vocês terem uma jornada completa que tenha um prazo definido, galera. O prazo não é por acaso, né? A empresa está querendo avaliar se você consegue se planejar e trabalhar com prazos reais, né? A ideia é simular mesmo o mercado de trabalho, né? E aí vocês vão ter. É, desafios, projetos para entregar e, e coisas que vão estar te desafiando a todo momento, é, e vocês vão sentir que vocês estão muito próximo ali de uma experiência no mercado de trabalho. Então, esse é o objetivo, o Filipão passou aí com maestria, e é exatamente essa experiência educacional que a gente quer trazer para vocês dentro dos bootcamps da DIO. Então, vamos falar um pouquinho aqui sobre o programa. Então, ele tem duração até dia 25 de dezembro, galera. Então, não deixem, né, para terminar no Natal aí, pô, com o peru no forno lá, estourando a, a champanhe, né, comendo arroz com uva passa, né, se alguém gosta, né. <laughs> então, assim, não deixa isso para o final, galera. Se planejem, tentem terminar com antecedência. Realmente, façam os projetos ali, entreguem os desafios de código, para que vocês realmente consigam chegar né, até o dia 25 de dezembro aí, com a jornada completa, realmente tendo extraindo o máximo que vocês acreditem que possam extrair dentro dessa experiência. Eu vou mostrar na, como ficou essa experiência na plataforma, de fato, para vocês entenderem. É, mas vocês têm aí até esse prazo, vocês têm uma série de projetos práticos, vão ter oito mentorias ao vivo, algumas delas, inclusive com o pessoal da Impulso. Então, realmente, pessoal, aproveitem as mentorias. Para ter esse momento aqui de conexão conosco, para vocês poderem tirar suas dúvidas, poderem conversar com experts e pessoas de mercado, inclusive com pessoas da empresa que talvez te contrate daqui a alguns meses, né? Então, assim, realmente tentem ter essa conexão e, e, e se planejar para participar das mentorias ao vivo. Depois eu vou mostrar para vocês aonde vocês conseguem identificar isso na plataforma de maneira bem intuitiva. Além disso, eu vou passar também no fórum, no Rooms. Esse é um programa com 69 horas ali de conteúdo, praticamente 70 horas, e todos os conteúdos estão dividindo no, divididos, né, segmentados num conceito de microlearning, onde vocês vão consumindo pequenos vídeos sobre conteúdos específicos para poder ter pílulas de conhecimento ali é, e ir aprendendo é, temas novos né, de maneira contínua. Então, é isso aí, a galera falando aí que terminar o bootcamp vai ser presente de Natal. É isso aí, ó. Isso aí, galera. Continuem com foco aí, porque esse é o objetivo, hein? Quem, quem conseguir finalizar o bootcamp aí vai ganhar presente aí no Natal. E aí, para falar um pouco da, da stack tecnológica aí, Filipão, se você puder falar um pouquinho aí sobre as principais tecnologias né, e elementos que, que estruturaram aí ó, a jornada, fica à vontade aí, cara, para. Dar uma visão geral para a galera. Depois eu vou mostrar na prática na plataforma, mas dá só uma brifada para o pessoal aí, por favor. Boa, então vamos lá, vamos fazer um jogo rápido aqui, tá, para vocês verem como essas tecnologias aí elas acabam né, é, se conectando. Então, muitas vezes, eu sei que você deve estar tá começando aqui agora, fala: Poxa, Felipe, eu vi que a maioria da. quando a gente vai para lado de servidores, essas coisas, a gente mexe muito com Linux. Né? Depois que você tem um material aí completo, tá? basicamente tudo que você precisa para. Saber de, de Linux ali para você de fato começar ali a perder o medo daquela telinha preta. Eu sei que você tem medo da telinha preta, fala para mim. Você tem medo da telinha preta? Pode confessar. Você vai perder o medo dessa telinha preta porque você vai aprender a lidar ali com o sistema de arquivos do Linux, vai entender os comandos principais, o que que você precisa ali para conseguir rodar ali o seu ambiente ali. E você vai levar um nível ali utilizando o Docker, né? que é para você manipular ali os containers, né? Então, imagina que toda a aplicação que você cria, você precisa guardar ela dentro de uma caixinha, né? E como é que você replica esses containers? Como é que você trabalha com né, esses containers? Como é que você gerencia esses containers? E vai chegar uma hora, né? Que você vai precisar né, elevar o nível da brincadeira ali. Então, a gente vai ter o Kubernetes ali, né? Justamente para você conseguir trabalhar ali com um processo de deploy ali, é, muito mais automatizado, com muito mais recursos. Então, é um verdadeiro canivete suíço que você vai ter ali na sua mão, justamente quando a gente fala de atender ali o, o processo de publicação né, de aplicações nas empresas. E se não fosse o suficiente, a gente sabe que outra coisa também que você acaba vendo no dia a dia, né, que é a questão das clouds, né, que muito se fala hoje em dia. Né? Antigamente, eu lembro quando o pessoal falava de cloud, ainda era alguma coisa assim, estava chegando, e hoje em dia, cloud. É mais do que realidade já, está né? presente aí a todo momento. Então, para você começar ali a colocar o seu pé ali no mundo das nuvens, vamos dizer assim, né? A gente vai ver mais dali do, do AWS, né? Que é justamente um dos principais serviços do mercado hoje. Então, se você já viu alguma vaga para aí, você vai ver que a AWS é figurinha carimbada. Tá, então você vai conseguir entender como é que essas tecnologias se conectam, como é que você faz o processo, por exemplo, aí, né? Que o nosso amigo perguntou ali, né? O Fernando, se não tem CI e CD. E, Fernando, você vai ter base sim ali de conceitos de, de, de CI cd ali no seu módulo de Kubernetes, tá? Tem sim, pode ficar tranquilo e tem bastante conteúdo. Você vai ver algumas dicas ali e alguns truques que você consegue fazer junto ali com o GitLab. Então pode ter certeza que esses logos aqui são das tecnologias, mas você tem muito, mais muito conteúdo. Dentro desse bootcamp aí para agregar no seu conhecimento na sua esteira de produção. É isso aí, Filipão. Tem alguns comentários legais aqui da galera. Teve um pessoal perguntando aí, falando que DevOps está crescendo muito, né? E se a galera mais velha aí falando que pessoas aos 41 que já conheçam Linux conseguem oportunidade no mercado. E com certeza, galera, não existe nenhum tipo de pré-requisito relacionado à idade, nem mínima, nem máxima. A gente vê todos os dias aqui. É, oportunidades aparecendo para todos os perfis, né? ter até um comentário na, na sequência aqui que foi bem legal. O, o, uma outra pessoa falando, tenho 49, não te entrega. É isso aí, todo mundo junto, né? Todo mundo com o mesmo objetivo, e o importante, galera, no final das contas, é vocês terem foco, né? Porque o que diferencia um profissional do outro é, em termos de senioridade é a capacidade de resolver problemas, né não é na, nenhuma questão relacionada à idade, cor, nada desse tipo. É realmente sua capacidade de resolver problemas. Então, é esse o objetivo final de, de todo bom profissional de TI, né? Ter cada vez mais prof, é, capacidade de resolver problemas que vai te deixar cada vez mais tranquilo as situações adversas que acontecem no dia a dia. Então, é um, é um ciclo de aprendizagem contínua, né? A gente nunca vai deixar de estar de tá aprendendo. E isso é legal demais, porque a gente está sempre aprendendo coisas novas, sempre compartilhando experiências com pessoas de diferentes. É, Contextos, né? Então, às vezes você tem lá 15 anos de experiência em desenvolvimento, mas você conhece alguma pessoa que começou ano passado em uma tecnologia nova que você nunca ouviu falar na vida e que aquela pessoa vai te ensinar aquilo, da mesma forma como você poderia ensinar algo para aquela pessoa dentro desses seus anos de experiência. Então, isso é muito legal, né? Você realmente poder entender que em diferentes contextos você pode estar tá aproveitando diferentes experiências, perfis diferentes. Então, assim, galera, é, independentemente da idade, aí as oportunidades existem. E a GIO é, é prova aí, né? Com essas inúmeras parcerias em bootcamps, inúmeras oportunidades, milhares de pessoas já posicionadas no mercado de trabalho aqui através da GIO, Então, realmente sigam aí e confiem no processo, confiem no, na nossa mentoria aqui também para a gente poder alcançar junto esses objetivos aí. E, e só pegando aqui a fala, eu tô quietinho aqui, porque o pessoal fala que eu falo muito, então eu, tô, eu tô quietinho aqui, <laughs> mas, mas brincadeira. É, o, o Fernando ele fez um, um comentário aqui. É, por que, que não foi colocado o CICD no Bootcamp? Na verdade, no módulo de Kubernetes, você Isso. tem. Você tem uma aula falando sobre ci no Kubernetes e você tem um projeto também falando sobre GitLab. Então, como que você faz uma um pipeline dentro do GitLab? Então tem ci é óbvio que não é o foco, né? O ci é a cereja do bolo ali para você aprender a fazer uma esteira e fazer uma integração contínua e deploy contínuo. Mas nós temos, então isso é muito legal. E só fazendo aqui um Jabá, né? Nós vamos ter aí no final do mês uma formação de ci com GitLab. Então aí sim é uma formação só focando em CI/CD que quem vai fazer, inclusive é o, o nosso mestre Denilson. Então que tá fazendo na verdade. Então é, é, o, o ci é todo DevOps, é todo cara que trabalhar com DevOps, né? Toda pessoa que trabalhar com DevOps. É importante que saiba. E tem várias esteiras para você entender. Tem jenks, tem o bambu, enfim. Sim. Daí você começa a trabalhar é, toda a parte de automação, né? Isso é bem top. É, e o bacana também, galera, de, de usar o, o GitLab é que é uma solução Git que é open source, né? Então, se você quiser abrir a sua startup né, e criar o seu próprio GitLab aí no domínio da sua empresa, você consegue. Então, realmente a gente quis... Utilizar né, um, uma ferramenta que é o mais democrático possível E vocês sabem que qualquer pipeline que você faz no GitLab Você consegue portar ele também para o GitHub Fazendo ali alguns ajustes de acordo com as ferramentas Ali de, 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 Ork, de, de ali que tem no, no próprio GitHub Então é bem tranquilo Então é, o interessante é que realmente vocês vão ter toda a base né, Nessa formação aí que o Renan falou Que vai ser lançada aí no, no final do ano que vai trazer todos esses conceitos de CICD e ainda mais elementos de DevOps do que a gente está falando aqui, né? Mas fiquem tranquilos que nesse bootcamp já tem experiências bem interessantes para vocês começarem a entender a importância né, da, da parte de integração contínua e, e deploy contínuo, que tem muito a ver com qualidade também de entrega do, das suas soluções dentro do, do, do time de desenvolvimento. Então, é um conceito super legal e bem importante mesmo. Bom, galera, deixa, eu então, só, deixa eu só é, voltar na, naquela stack rapidinho, só para eu uhum. responder duas perguntas aqui. Primeiro, o André falou assim: ó, eu tenho a AWS Pratitioner e estou estudando para arquiteto. Vale a pena eu assistir esse bootcamp? Então, assim, o, o, o a AWS Pratitioner ou qualquer certificação de entrada, tanto em qualquer cloud, né? Tem tanto a ZK900, ou é, tem, tem o do Google também, Digital Leader, etc. Todos isso, é, é, todas essas certificações. É um panorama muito geral, tá? Então ele vai te falar sobre todos os produtos que tem tá na dentro da AWS, todos os, os serviços que tem, o que você pode fazer, o que você pode decidir. É, como que você pode decidir numa solução entre um serviço ou outro. Então isso é super importante. É, e daí, umas coisas, uma, é, algumas coisas. Que são que eu recomendo fortemente, né? Quando alguém vai trabalhar com a AWS ou GCP ou Azure, normalmente os profissionais, eles não sabem muito o core, sabe? Então assim, você sabe criar um banco lá no DynamoDB, você sabe criar um storage, mas às vezes você não sabe, às vezes criar um container, você não sabe clusterizar, você não sabe fazer um outscaling, enfim, tem várias coisas que são importantes. Então, respondendo aqui o um Andrezão, é, Para você principalmente trabalhar com EKS dentro da AWS, ou você trabalhar dentro do. É, fazendo algum. É, trabalhar com SSH, é super importante que você entenda muito conceitos sobre o Linux, muito sobre o Docker e muito sobre o Kubernetes, que daí é, a, é essa trilogia aí que a gente traz. Então eu recomendo que você faça, a não ser que você seja um cara que fala assim, cara, eu como Kubernetes com farinha, beleza, então tá tudo certo, né? Agora assim, se você só só conhece a AWS, o que traz no e na certificação, isso aqui é super importante para você potencializar Aí... e aprender mais, né? Principalmente para uma certificação de arquiteto, né? Onde você precisa avaliar o contexto, abstrair uma série de cenários né, para criar uma melhor solução baseada na, nas soluções que você tem ali disponível na AWS. É importante você saber como o core ali funciona, né? Como o Renan comentou. Então, assim, é, esses elementos que estão aí, né? Linux, Docker e Kubernetes são a, a essência dessa parte de infraestrutura e de DevOps, né? Então, é como se você tivesse, se você for partir só para se especializar em AWS, ou só em Azure, ou só em GCP, é, é como se você tivesse indo direto para um, um framework de front-end sem conhecer HTML, CSS, JavaScript, né? Numa analogia, assim. Você não vai entender como a base funciona ali, né? Como os elementos essenciais que todas aquelas abstrações das soluções em nuvem utilizam funcionam. Então, é, às vezes surge alguma coisa ali que você precisa é, editar alguma coisa mais manualmente, algum arquivo de configuração, e se você não tem essa casca, né, de essa base é, mais, mais inicial aí, você pode passar por, por dificuldades. Então, com certeza, vai ser bem válido aí ter essa base em Linux, Docker e Kubernetes, porque muitas das soluções né, e serviços oferecidos na AWS e em diversos provedores é, têm esses elementos aí como base, né. Boa. E daí, só para a última pergunta que eu prometo, daí se depois. Não, isso, é... cara, o... tem uma pergunta que o Anderson ele falou assim: olha, vocês indicam qual conteúdo a consumir sobre DevOps, além do Bootcamp. Então, assim, óbvio, você tem várias literaturas que você pode procurar, mas se a gente for falar de curso, eu indico bastante os cursos que tem no Duoplay Play, é, no, no, no Pro. Por quê? Porque nós temos ali uma formação de Linux, uma formação de Docker e uma de Kubernetes e uma de CICD aí que vai, que vai ser lançada. Essas formações, elas são mais completas do que o Bootcamp. Então, assim, é, seria é, é muito difícil a gente conseguir colocar todo o conteúdo que a gente tem num único Bootcamp, porque seria fazer um Bootcamp ali de 300 horas, sabe? Então, eu recomendo que vocês façam essas formações é, de Kubernetes. Então, assim... É, tanto de Kubernetes, Docker e Linux, é, é, não, não está com todos os conteúdos completos no Bootcamp. Ali só, o Bootcamp tem os conteúdos suficientes para você aprender e começar a tracionar, sabe? Mas se você quer fortalecer seu conhecimento, cara, vai para o Pro. Então, esse é, é o meu o recado de ouro aqui, porque ali também. Tem muitas coisas que você vai aprender mais sobre DevOps e esse de ICD também vem para complementar, além de GCP, né? Então, é, que é uma das, uma das clouds que vai ser lançada agora na sexta-feira. Então, é, eu super recomendo aí. Não sei se o Felipão quiser complementar, enfim, fiquem à vontade aí, mas eu acho que se você quiser ter, aumentar o teu, né, o teu a tua atração ali, acho que esse é o caminho. onde você devia trazer um cupom especial para galera, então, hein? Já para fazer esse então, convite aí, acho que você... é. Eu, eu, eu falei que eu vou vai dar um cupom especial ver. só para quem tiver no final dessa live, senão não vai ter, no eu <laughs> então, no final da live. Vai ter, vai ter. E olha só, dentro do lado de o Pro, vale a pena ressaltar, Renan, que as formações, né, elas são justamente focadas para você conseguir elevar o nível, então muitas vezes você pode até. Assim, ter se interessado aqui no Bootcamp. O Bootcamp tem tudo que você precisa ali para poder atuar, mas a gente às vezes fala, poxa, eu quero me profissionalizar nisso, eu quero ver isso Exato. de uma maneira mais aprofundada, eu quero enriquecer meu portfólio com ainda mais projetos, quero entender ainda mais cases, quero, de fato, elevar, né? E não ser aquele profissional que é o, é o profissional que só tem o, os, os negócios moldurado aqui, não é certificado. Não, Felipe, quero ser um profissional que eu quero, de fato, ali, entender a fundo aquela tecnologia convido vocês também a conhecer a área do Pro aí, porque tenho certeza que tem todos os conteúdos que vocês já gostam, eles estão ali dentro ainda mais completos. Demorou, galera. Sucesso. Bom, pessoal, agora vamos dar uma navegada junto aí na plataforma, né? Eu vou mostrar aqui para vocês um pouco de como tá estruturado esse esse bootcamp aí, né, de... DevOps com a AWS em parceria com a Impulse. Eu vou mostrar os elementos ali do, de por que eles estão posicionados daquela forma, né? Como o Renan e o Filipão já disseram ali, a jornada é totalmente linear, vocês vão entender todos os fundamentos ali de, de Linux, de Docker, de Kubernetes e entrar também no mundo aí da, de algumas, alguns serviços da AWS. Então, vamos dar uma olhadinha aqui. E aqui, galera, o recado antes de entrar é confiem no processo, ninguém fica para trás, né? A gente está aqui para ajudar vocês e. A gente também espera que vocês deem os feedbacks de vocês com relação à experiência que vocês estão tendo para a gente poder estar sempre evoluindo a, a experiência educacional dentro da plataforma. Então depois vai ter o momento da foto aqui, né? Para vocês tirarem a foto aí coloca a hashtag contrato de compromisso lá, é, marca de IO, marca todo mundo que está aqui lá no LinkedIn e a gente faz um barulho nas redes sociais. Mas vamos dar uma olhada aqui em como que a gente pode Aproveitar o máximo dessa jornada na prática. Falei, só, com, só complementando assim: uma coisa que eu sempre falo, né? Então, assim, sempre você vai colocar a partir de agora um combinado nosso, hashtag contrato de compromisso, e esse compromisso não é com o Renan, com o Felipão, com o Venilton, com, com o Hélio, com a DIO, Esse compromisso é com você sabe o problema é que a gente é a, a, a gente é o pessoal falou bem assim às vezes você parece criança em parquinhos de diversão né você vê um brinquedo você começa a brincar de repente você fala assim não aquele tá mais legal você solta vai pro outro e quando você viu a criança ficou ali cinco horas e não brincou com nada então esse é o meu conselho para você foi <laughs> você pegar esse bootcamp e fia até o final porque assim cara é, vão chegar ó vou te falar já desde já porque eu já sei tudo que vai acontecer aqui Vão chegar bootcamps que você vai achar mais sexy. Que você vai querer. Vão chegar formações que você vai querer fazer. Mas, gente, o problema é que, às vezes, a gente não tem resiliência, tá? Então, já vou falar aqui. Teve um cara que falou assim... Ah, eu comecei a fazer do iFood. Chegou esse, eu larguei tudo fui pra... e vim para cá. né? Então, assim, o problema é que a gente não tem resiliência. Termine o que você tá fazendo. Vá até o final. Contrato de compromisso com você. Pra você chegar no final. E é super importante você se dedicar então a dedicação ela faz parte do processo né? então eu uma coisa que eu falo assim é, confio no processo às vezes você vai achar que putz, cara os, os, o professor falou uma besteira o cara é chato é o amiguinho ali é, é um é mala a plataforma é lenta as coisas não são do jeito que eu quero a gente sempre né nós temos aquele, aquela coisa assim que sempre a gente tem alguma coisa para reclamar nunca as coisas são o suficiente para agradar a gente. Então, se você tiver uma coisa dessa, assim, uma dúvida, qualquer coisa, como você fala assim, putz, o Renan falou, confia no processo, então eu vou confiar, sabe? E vou deixar as coisas acontecerem. Confie no processo, nós estamos aqui fazendo o melhor que a gente pode, e ninguém fica para trás. Então, assim, daí da onde que eu tirei isso, né? Eu tirei porque eu tenho um filho de 5 anos e eu adoro ver desenho. Então a gente assiste, eu assisti, assisti trolls com ele e troll tem uma coisa, um aprendizado que ele veio para minha vida, que eles falam assim, ó oh, nenhum troll fica para trás e vai todo o bando ali para salvar um único troll. Então gente, como eu falo assim, ninguém fica para trás, é exatamente isso, porque vocês, às vezes tem gente que sabe menos. Cara que sabe menos, você vai levantar a mão. Tem o fórum, tem o Rooms, tem Discord, tem WhatsApp, tem tudo que você quiser, todas as ferramentas do planeta. O cara que sabe mais, o que, que ele vai fazer? Ele vai pegar e ajudar, ajudar a pessoa. No Discord você tem aquela funcionalidade lá, que você, você abre uma sala de bate-papo, você faz um chat. Cara, compartilha a sua tela, deixa eu ver o que está fazendo. Então, você que sabe mais, e muita gente falando aqui que, que é certificado a AWS pratic, né? A Z900. Você que às vezes sabe mais do que o outro, você vai se colocar ali. E, e a, le, estender sua mão para se ajudar. E você que sabe menos, você vai aprender a, às vezes, é, é, às vezes, a gente tem aquela, aquela coisa assim que é aquele ego assim que a gente não quer mostrar fraqueza, né? Mas você vai levantar a mão e falar, galera, me ajuda, eu tô perdido, eu não entendi nada, cara. Esse delício é um chato, é um mala, puto cara, é muito. Eu não entendi tudo, nada que ele fala. E as pessoas vão te ajudar, porque um dos nossos soft skills que eu mais valorizo é colaboração, então quando você começa a colaborar e ajudar um ao outro as coisas começam a acontecer então foque em, em colaboração confie no processo ninguém fica para trás, hashtag contrato de compromisso e vamos que vamos bonitão, onde demais, bom demais tá no mudo aí, mano emocionou, emocionou demais é, perdeu até a voz ali ó. Até, eu tava falando, é, mesmo, não é tava verdade. saindo eu emocionei é. <laughs> <laughs> então, complementando aí o, o, esse ponto que o Renan falou, muitas vezes as empresas elas preferem contratar um profissional que às vezes é, tem um nível técnico inferior, mas que demonstra ter soft skills, né, que são competências ali colaborativas, né, de comportamentais, é, mais interessantes, porque a parte técnica a galera aprende dentro da empresa, pode ser treinada. Mas a parte comportamental é muito mais difícil. né? Então, realmente, galera, quando vocês tiverem a oportunidade, ajudem as outras pessoas, tenham esse, essa empatia, né? não deixe ninguém para trás, né? seja o, o, o trollzinho que volta lá para ajudar o amiguinho a, a, a ir para frente, a conseguir concluir a jornada, porque isso vai fazer muita diferença. Na, na carreira de vocês e vocês vão se destacar, vão se tornar referências, vão se tornar líderes dentro das equipes de vocês por conta desse tipo de iniciativa, né? Então, teve até um comentário bem legal aqui, ó, do Luiz, falando que conseguiu a vaga na AWS gra graças ao bootcamp de, de Java da, da Jill. Então, putz, sensacional, Luiz, valeu por compartilhar aí. É esse tipo de experiência que a gente fala, né, galera? Tipo, de pessoas que. Conseguiram aí né, a oportunidade, conseguiram se posicionar no mercado de trabalho, e é para isso que a gente está aqui e que a gente está sempre com vocês, tirando as dúvidas e fazendo com que vocês consigam entender como o processo funciona para chegarem cada vez mais longe. Eu vou compartilhar aqui com vocês, acho que já tá certinho na tela aí, ó. Vamos dar uma olhada aqui né, na jornada DevOps com a AWS. Milton, no, no, no finalzinho, cara, deixa um tempinho só para eu falar um pouquinho sobre o Diu pro porque eu. O claro. pessoal perguntou aqui no, nos comentários. Aí se falando você quiser, eu vou navegando um porque, aqui. É, porque a, a galera que chegou, que chegou na DIL há pouco tempo, às vezes não conhece muito, mas tamo junto, mano. Demorou, demorou. Então, galera, esse aqui é o, é o Bootcamp, né, que a gente tá falando aí, que tá é, aberto aí para vocês concluírem até o dia 25 de dezembro. Então, ele tem todos aqueles elementos que a gente conversou, né? É de conhecer aí o sistema operacional Linux, desmistificar o Docker. É, o Kubernetes aí do zero à produção e a parte de AWS Foundations, né? Que seriam os fundamentos da, da nuvem ali da AWS. Mas antes de tudo isso, a gente tem aqui um módulo de onboarding, galera, que é onde vocês vão entender um pouco de como a DIO funciona. Tem aqui algumas dicas de como vocês podem ser realmente protagonistas em uma experiência de bootcamp aqui dentro da DIO, que fala exatamente, galera, de vocês terem foco para conseguir finalizar Todos os bootcamps que vocês começam. Teve até uma pergunta aí, putz, é ruim então tá em dois bootcamps ao mesmo tempo. Então, assim, não necessariamente, galera. Tudo depende é, de como você consegue organizar o seu tempo, de como você consegue se planejar para conseguir né concorrer a essas duas experiências aí. Porque geralmente a intenção de um bootcamp é que você tenha uma imersão em uma stack de, de desenvolvimento. E se esses dois bootcamps forem muito diferentes, assim, né? Se forem áreas muito diferentes, talvez. Você possa se confundir. Então, talvez seja melhor fazer um primeiro, depois o outro, para ter aquele foco específico, né? conseguir consumir todo aquele conteúdo, chegar ao final daquela jornada, para depois ir para um próximo. Por que, que a gente fala isso, galera? Porque tem muita gente que às vezes chega no, no último módulo do bootcamp e acaba desistindo e indo para outro. Só que isso é ruim para o ranqueamento de vocês dentro da plataforma. Então, concluam, galera, porque. Quanto mais experiências vocês concluírem, mais vai deixar o seu perfil em evidência para as empresas parceiras, como a Impulso, mostrando que vocês têm a resiliência necessária de concluir uma jornada, de que vocês realmente não não desistem né, no, no meio do caminho. Então, tudo isso é contabilizado para o ranqueamento de vocês junto às empresas. Então, realmente se dediquem ali, tenham a resiliência necessária, peçam ajuda, ajudem as outras pessoas para todo mundo conseguir chegar no objetivo final. Então, a gente está falando aqui desse primeiro módulo de onboarding, que tem mais essa pegada de vocês conhecerem um pouco das oportunidades do, do, de desenvolvimento de software que existem atualmente. Tem essa aula inaugural aqui, né? Que a gente está rolando agora, né? Então, se vocês clicarem aqui, vocês vão entrar exatamente nessa live. Então, esse é um módulo mais é, preparatório aí para vocês entenderem a jornada. Depois vocês vão entrar aqui, né? nessa imersão aqui de conhecer o Linux de cabo a rabo aqui com o Denilson. Então, tem muito conteúdo, tem desafio de projeto para vocês entregarem, para começar a criar um portfólio é, com scripts ali do, do Linux, que é bem legal. Então, tem coisas bem interessantes para vocês irem explorando. Então, nesse módulo, somente vocês já vão ter dois desafios de projeto para o portfólio de vocês. Então, é bem legal, porque logo de cara vocês já começam a criar ali projetos e começam a ter mais... Elementos técnicos no perfil né, e no currículo de vocês. Então, isso é bem legal. Lembrando que as empresas, galera, é, que estão interessadas em contratar vocês, como a é Impulso, elas têm acesso a todos esses projetos que vocês submetem. Então, não adianta querer varzear lá, submeter um projeto igual do Denilson ou com alguma mudança mínima, ou copiar de outra pessoa, porque a empresa vai ver isso né, e aí vai acabar queimando vocês. Então, tomem cuidado, realmente levem a sério. As experiências aqui, porque tudo isso é avaliado é, no perfil de vocês. Depois, né, tem toda a experiência com Docker, então aqui tem os cursos, né, galera? Vocês entram, tem aqui todas as aulas que vocês podem ir concluindo, e geralmente a gente tem materiais de apoio também, ó. Vejam quantos links úteis, né? Que é aquele, aquele esquema que o Filipão falou, né? De às vezes o, o expert passa ali todo o conhecimento necessário, uma base, mas coloca lições extras, né? Questões extras para vocês estudarem por fora, caso queiram realmente se aprofundar mais em alguns assuntos. E galera, uma coisa importante é que todo o curso, né? Ele tem um questionário no final para você conseguir emitir o certificado depois de concluir todas as tarefas. Então, se eu ficar tentando aqui ir de qualquer jeito, né? Vocês vão ver que o que vai acontecer é que eu vou perder os meus hearts, né? Os meus coraçõezinhos, que é o esquema de gamificação que o Filipão comentou, que é, faz com que vocês percam esses corações, né? Esses corações eles ficam aparecendo aqui no perfil de vocês. E se você ficar tentando fazer de qualquer jeito, né? As, a, os cursos e tal, o que vai acontecer é que você não vai conseguir, né? É, avançar porque você vai falhar nos questionários e você vai ter que esperar um tempo até seus corações voltarem ao normal. Então a ideia dos corações, galera, é tentar fazer com que vocês não tentem ir de qualquer jeito, avançando, indo rápido, não tem que. Fazer um speedrun lá no, no Bootcamp. Você tem que fazer ele de verdade, você tem que realmente resolver, quando for ali resolver um questionário, entender o que está sendo passado. Então é esse o objetivo, né? Dos coraçõezinhos aí no, dentro da jornada. E para fechar, né? Tem os conteúdos aí de AWS para vocês terem aqui um pouco dos primeiros passos, conhecer um pouco do ecossistema, né? Tem uma introdução prática também aí, né? além do de um curso aí de engenharia de dados né? também com foco em ferramentas da AWS para esse contexto em especial. Então, bem bacana a jornada, né, galera? Aqui na parte de Kubernetes, como o, o Renan e o Filipão já comentaram, tem questões relacionadas a, a deploy de aplicação, né, que tem conceito de, de CICD, né, com o Kubernetes, que tem um curso específico para isso, né, inclusive, além de um desafio de projeto para criar um pipeline com esse viés, né, de poder... É, Criar esse pipeline. Então, aqui, galera, no caso de um desafio de projeto, vocês vêm aqui e nesse botãozinho você coloca a URL do GitHub de vocês. Ó. Então, você vem aqui e coloca a URL do seu GitHub aqui para fazer a entrega. né Então, ó, teste GitLab do Denilson TopZera. Então, aqui você pode colocar uma descrição aí do seu projeto, falar certinho o que aconteceu. E é basicamente assim que. A experiência tá organizada linearmente dentro aqui dos módulos do Bootcamp. Uma outra coisa importante, galera, uma aba que é essencial aqui. Deem uma olhada na aba de mentorias para vocês realmente marcarem na agenda de vocês tudo que vai estar tá rolando aí. Ó, vai ter já mentoria com a Ju é, no dia 10 do 11 para vocês saberem a diferença de um banco SQL e no SQL. Vai ter mentoria aí com, com o Valmor da Impulso para vocês entenderem as boas práticas de CD, né? Então, olha que bacana, o pessoal estava falando de CI e CD, vai ter mentoria sobre isso. Então, entra lá, pergunta para a galera da Impulso como eles usam o conceito na prática lá para vocês entenderem um pouco da cultura da empresa com relação a esse tema. Então, é, vão ter várias mentorias junto com a Impulso, né? Inclusive dicas para vocês é, terem um perfil mais interessante para o mercado ó, com o pessoal do RH. Tem questões também relacionadas aí com Docker. É, é, questões também de como você pode aumentar as suas chances de conquistar uma vaga lá na Impulso. Então, tem mentorias bem legais que estão rolando aqui. E a última aqui né, é com o Cassiano, que é um plantão de dúvidas aí, que é o nosso especialista em AWS. Então, procurem ele lá, Cassiano Pérez no, no LinkedIn também. Já adiciona ele, que ele é monstro demais. E então, vai ter uma série de mentorias para vocês poderem a partici é, participar e ter essa imersão ao vivo, né, trocar essa ideia. Com a galera da Impulse, com a galera da DIO, para poder chegar ainda mais longe. E aqui, galera, ó, tem a questão do ranking que a gente estava falando, né? Ó. Então, quanto mais você interagir, mais você. É, realmente realizar as atividades de maneira adequada, mas você vai ganhando pontos né, relacionados a, a elementos de submissões de qualidade que tem relação com os desafios de projeto e código que vocês submetem, né? E interações de qualidade, que é o quanto você está interagindo na comunidade e realmente fazendo a diferença dentro da, da, da plataforma da GIO. Então aqui ó, tem o ranking já, tá funcionando, então. Realmente comecem ali, galera, entendam como funciona. Se ficarem com dúvida, entra lá no help.dio.me, pergunta para a galera lá como que funciona, mas basicamente está tudo bem explicadinho aqui, tem o regulamento, tem um artigo escrito aqui, caso vocês queiram acessar para entender como é que funciona o ranking. Então, está tudo bem detalhadinho aqui. E aí, galera, no fórum do Bootcamp aqui, ó, vocês têm a oportunidade de, Tirar as dúvidas técnicas relacionadas a esse programa em específico. Então você pode vir aqui criar um tópico, falar que você está com uma dificuldade num desafio de projeto que você não está conseguindo, pedir ajuda para a galera. Então pessoal compartilhando várias coisas aqui, ó. Então bastante coisa legal. Ó. Aposentando o Put, acesso via SSH com o terminal do Windows. Então tem uma galera compartilhando coisas bem legais. É, que podem ser úteis para todo mundo. Ó. Então, o pessoal vem aqui, posta artigo, coloca imagem, mostra como fazer. Então, tem muito conteúdo de, de qualidade sendo compartilhado aqui. Então, utilizem a ferramenta, né? Utilizem aqui a parte de fórum para compartilhar as experiências que podem ser é, interessantes para todo mundo que está participando do bootcamp. Então, é bem legal vocês terem o fórum sempre em mente aqui e ver o que a galera já está postando aqui, tem um pessoal pedindo ajuda, um pessoal compartilhando coisas também, então é bem bacana. E galera, outro ponto interessante é que a gente tem acesso ao alunos aqui, né, que é uma sala de bate-papo aonde vocês têm acesso a todos os participantes aqui, como se fosse um chat, né, um grupo do WhatsApp, do Telegram, onde vocês conseguem trocar ideia aqui com todo mundo que tá inscrito. Tem o pessoal falando aqui, ó, estamos on, a Alice mandou aqui da, o link da aula inaugural. Então, Legal demais, vocês podem estar compartilhando links, compartilhando é, questões relacionadas ao programa. Se alguém puder, já compartilhe o link da, da comunidade do, do, do canal do Telegram que o Renan compartilhou aí no, no grupo. Então, para todo mundo ter acesso também a, a mais meios de comunicação, para a gente poder realmente fazer essa comunidade interagir, a gente ter cada vez mais elementos né, de, de comunidade para poder trabalhar. Então, basicamente, galera, com relação à experiência educacional do bootcamp, é isso. Um ponto importante que eu gosto sempre de passar para vocês é o seguinte, pessoal: lembrem de vir aqui, ó, na, na parte do perfil de vocês, na parte de currículo. E a parte de currículo foi totalmente renovada, galera. Então, vocês vão ver que tem algumas abas aqui e é importantíssimo que todas as abas do currículo de vocês estejam preenchidas. E o que, que a gente fez para facilitar isso, galera? Vocês podem baixar o, o, o currículo de vocês no LinkedIn e carregar aqui. Então, ó, vou até mostrar para vocês como faria aqui, né? Ó. Eu vou acessar o meu LinkedIn aqui. No perfil pessoal de vocês, o que, que vocês conseguem fazer? Vocês conseguem vir aqui em mais e pedir para salvar o currículo de vocês como PDF. Aí você vem, salva como PDF, ele vai gerar aqui um perfilzinho, e aí você pode vir aqui na plataforma da GIO e carregar esse currículo aqui. Então, ó, aqui no meu caso eu já tinha carregado, ele pergunta se eu quero substituir. Eu falo que sim. E aí, ó, ele já preenche algumas informações com base no currículo do LinkedIn que a gente está upando aqui agora. Então, é, realmente preencham certinho aqui, galera. Coloquem aí as disponibilidades de vocês, os links do GitHub, LinkedIn, de tudo. As habilidades de vocês, né, o, o que, que vocês curtem trabalhar, a experiência, as, as línguas de vocês. Todas as questões também relacionadas a informações acadêmicas, né, experiências, tudo, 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 para deixar bem completinho aqui para as empresas né, poderem ver esse currículo aqui e a gente poder ranquear os talentos aí para Impulso poder chamar aí vocês para as entrevistas. Então, esse ponto é bem importante, galera. Preencham lá o currículo bonitinho, vejam dessa forma aqui que eu mostrei para vocês, é só acessar aqui a parte de perfil de vocês, currículo, para poder fazer, né, todo esse processo que a gente fez aqui, né, e ter uma imersão ainda maior. É, bom, com relação à parte da plataforma acho que está ok. É, aproveitando o gancho que o Renan estava falando da, das formações, né, e dos conteúdos pro, galera, é, eu vou acessar aqui o play, ó, o Renan está na área para a gente poder falar um pouquinho sobre os elementos, né, o que a gente tem aí de, de conteúdo rolando das formações, né? Então, se quiser falar aí, Renan. Mas basicamente a gente vai ter sempre aqui no, num banner, as formações que estão em evidência, que estão sendo liberadas aí atualmente, tem inclusive a, a de Kubernetes aí que o pessoal falou, né tem de full stack com TypeScript, tem uma série de coisas sendo lançadas né, de formações. E aqui mostra também no Deal Play né, o que está ao vivo, que no caso é essa aula inaugural aqui. Então, no Deal Play é onde vocês conseguem centralizar todos os conteúdos da, da plataforma né, e ter eles de uma forma mais organizada. Então, aqui na parte de formações vocês podem clicar aqui em ver mais ó e ver a quantidade de formações que já tem liberada para a galera que é pro né então Renan se quiser falar um pouco aí mas a gente já tem aí é. muitas formações super... disponíveis uma coisa super importante né antes de qualquer coisa assim deixa eu só compartilhar aqui venham então claro mano à é uma coisa que a gente está estruturando e cada vez mais potencializando você vai ver na home antes de você logar a gente já estruturou todo tudo em carreiras porque a gente entende que hoje são as carreiras que movem é, a nossa profissão, né? Então assim, hoje não é. Eu não sou mais um cara, é, um cara que sabe Java, sabe? Eu sou um cara que está numa carreira de back-end e pode ser que eu entre numa empresa e também eu, às vezes a empresa tem um legado lá. Então você tem aplicações .NET e Java. Então eu sou um cara que eu consigo tra trafegar, é, transitar também. É, então hoje as carreiras a gente tem está estruturado o Deal Pro em carreiras. Então hoje a gente tem a Java, .Net, Python, TypeScript, PHP. Daí você tem toda a parte de front, HTML, CSS, JavaScript, Angular, React, TypeScript, Full Stack é, e programação reativa com Spring, Web, Flux. Tem a carreira de mobile que você pode trabalhar com Android, com Flutter, com Swift e iOS. E aí tem a carreira de infra e DevOps, né? Que a gente tem aqui, Linux, Docker, Kubernetes. O que a gente chama de carreiras do futuro: Machine Learning, Blockchain, Game Developer, tem Roblox e Metaverso, é, Scrum Master, qualidade de software, carreira de dados, é, essa, ó, tá vindo por carreira de dados esse mês aqui, Power BI para ajudar ali também. Então é, a gente começa a estruturar tudo em carreiras para que você comece a entender que hoje você o mercado pede cada vez mais um profissional polivalente. Quando você vai falar assim, é quando eu fiz deu o exemplo do back-end, do back -end, nem sempre você vai trabalhar com mais de uma linguagem. Não é, não é, normal isso. Mas quando você fala assim de, por exemplo, de é, mobile, é normal que isso aconteça. Quando você fala de é, DevOps, é normal que isso aconteça. Então assim, eu não conheço um cara que é DevOps que ele não que não seja mandatório ele saber esses três sabe, o cara precisa saber, né? O cara que sabe mobile, é normalmente o cara é, por mais que o cara seja especialista Android, você faz uma aplicação no Android sem fazer rodar no iOS também, né? É, assim, quando você faz uma, uma qualquer app, né? Você tem que saber rodar nos dois. Então, hoje, é o Venilton tá aqui para falar se eu tô mentindo ele que, <laughs> mas mas assim, a gente tem que saber também as diferenças, né? Nem sempre a gente vai ter só um dev que é a iOS e um dev que é Android, depende da empresa. Né? Às vezes o cara tem um programador só e o cara tem que fazer um app para os dois serem operacionais. É, então, é importante a gente olhar para esse mercado assim. E o Deal Pro, ele é isso. Ele é um lugar onde a gente vai olhar para o mercado e começar a aprender mais é, sobre. Daí você pode compartilhar, desculpa, eu até tirei sua tela aqui. Mas para dar essa introdução. Por quê? Porque. Agora, a gente fez uma reunião semana passada, os filtros dentro do Play vão ser filtros por carreira também, né? Então, a gente vai começar a estruturar ali internamente as formações por carreira. Hoje são 24 formações. E a gente, a nossa previsão ali é que esse, esse mês, é, é, até dezembro, a gente chegue em umas 35, 40 formações. Né? É, coloca a sua tela que você estava compartilhando. Que eu, se quiser, eu entro aqui. É que é está a tela do, da plataforma, né? Consegue colocar? Ah, isso, boa, boa, boa. Isso aí. Então, assim, quando você vai, por exemplo, no Diu Play, você tem ali. É, é, vai ali em programas, vai ali em programas, vem o teu ali, na, na, ali, isso, no filtro programas, filtra aí por formações. Boa. Então, aqui você tem todos, tem 24 formações. Essa semana vai sair CRM Dynamics, é, Google, é, Google Cloud Platform Specialist. E a gente vai ter. É, vão entrar mais React Native, Power BI só esse mês, né? Unity 3D, né? Então para você aprender a fazer games aí com Unity 3D e o Felipão que faz a é de React Native, então a gente está tracionando, o mês que vem vamos ter Web3 é, e vamos, estamos crescendo cada vez mais para você aprender então, às vezes, você tem que saber outras coisas, sabe, um, um profissional de Java, é importante às vezes ele entender mach, é, é, como que é aprendizado de máquinas com Machine Learning aprender um pouquinho de IoT, que vai sair esse mês IoT também, uma formação enfim, Exatamente. então tudo isso é, é então o, é, o objetivo é realmente, pessoal dar um, um portfólio, assim, de possibilidades de aprendizado, assim e de aceleração mesmo de carreira em em todas as principais tendências do mercado, né? Então, tem, tem formação de blockchain, já tem formação de games com Roblox, vai ter com com Unity também, né? Tem já uma formação super completa de machine learning, a gente tá trabalhando em uma nova de é, internet das coisas, né, de IoT. É, então, tem muita coisa massa aí para quem tá querendo realmente sair da zona de conforto e ali para para áreas que são as carreiras do futuro, que a gente fala, né? Então, a gente está trazendo desde conteúdos para que as pessoas consigam se posicionar no mercado de trabalho em stacks que já são consolidadas, até conteúdos de tendências que a gente imagina, né? Pelo Como o mercado está agindo no momento, que vão ser aí as carreiras do futuro, né? Então, é, a gente espera que vocês gostem aí, a galera está dando feedback incrível aí sobre as formações de pró. Então foi legal poder ter esse espaço aí para trocar uma ideia com vocês e mostrar como está organizado e um pouco aí do resultado do nosso trabalho aí ao longo do ano, né, Filipão? Boa. E até, Renan, uma dúvida que muita gente faz, sei que tem muita gente que pergunta é se eu adquirir o PRO agora, quando sair a atualização, eu vou receber as atualizações, as novas formações automaticamente. Então, isso é uma coisa que é, é natural da tecnologia, né? Ela evolui assim drasticamente. É, e muito rápido. Então, sim, é, isso daí, os, os conteúdos eles são constantemente atualizados e revisados para que você tenha o conteúdo mais, mais atual. Assim. Então, saiu o Java 17, amanhã vai sair o Java 20, depois Java 25. Você tem que saber tudo o que está acontecendo e a evolução é, é, da, das funcionalidades que existem, né? Então, estamos juntos. É isso aí, galera. É, e um ponto também importante, galera, que a gente tá com foco em Pro, mas aqui, ó, no próprio Play você cons conseguem também filtrar pelos bootcamps, né, para ver as experiências que estão é, abertas, estão ativas, né, aqui já tem, ó, o Jornada DevOps com a AWS da impulso então, aqui o objetivo é realmente que a gente consiga entregar valor para todos os perfis de usuários que a gente tem na plataforma, a gente nunca vai deixar de ter também os conteúdos free aqui, né, patrocinados pelas empresas, então, é, é muito sobre qual momento de carreira você está, né? E, e qual é o perfil que, que você tem. E daí, só para é, finalizar, a gente tem também os projetos para o seu portfólio. E uma coisa muito legal que o Venetão mostrou aí, ó, que ele está colocando ali, é, tem, tem ali 175 projetos para você incrementar no seu GitHub. E uma coisa importante é que os programas, muito, poucas pessoas sabem disso. Quando você é o pro né, a pessoa perguntou se é free o de pro na verdade é um subscription que você faz na plataforma então a Di é super democrática nós temos ali bootcamps assim é, centenas de cursos totalmente gratuitos para você para sua jornada se você quer dar um upgrade na sua jornada na sua carreira enfim e, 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 é, no caminho que você faz dentro da tecnologia, o Dio Pro ele é o mais adequado para você. Por quê? Porque nós trazemos formações super estruturadas ali do Zero to Hero para que você possa tra transi transitar além dos portfólios. E uma coisa legal, o Vini que nem eu sabia, essa é a verdade, nem eu sabia. Que você pode fazer inscrição em bootcamps que já aconteceram. Sim. Então, assim, você pega ali bootcamps antigos, assim, ah, tem lá um bootcamp lá de. Do do Orb lá, onde você aprende a fazer é, se jogos com JavaScript. Você pode se inscrever, sabe? Pode filtrar aqui por encerrado, é. né? Ó. Fica bem evidente, ó. Todos esses bootcamps já tem prazo de, de matrícula encerrado. Você pode se inscrever em qualquer um deles aqui, né? Desde é. que você seja um usuário pro. Então é legal que, às vezes, passou um bootcamp no momento você não... Não estava não no, no, no clima, não tinha tempo, enfim. E era numa stack que você queria muito fazer e conhecer aquela empresa e tudo mais. Então, é legal que você consegue voltar ali, né? Usar a máquina do tempo aqui para conseguir... Mas assim, é, é, é óbvio, né? É, muito bom. É, é, é Mas é importante falar, né? Assim, quanto mais antigo o Bootcamp... Mas às vezes obsoleta Isso. o conteúdo, Exato, os vídeos. Então, assim, não vai chegar reclamando e falar: ah, tá horrível a qualidade do vídeo, do áudio. Sim. Ah, tá o gênero do Java. É, não, vai fazer, Java não vai fazer um 2000 de 2018 lá, galera. Pega é. realmente te... Bootcamps Como, mais né? recentes. Você não está usando a última versão do Java no Bootcamp de 2018. Não é, então, é, é. O Java, Java 5, tá usando Java 5 ainda, vocês estão atrasados. Não, tá bom, que bootcamp você tá vendo. Então, por isso que é importante aí. É, então, isso é muito legal. E também você pode fazer vários ao mesmo tempo. O pessoal perguntou se é saudável fazer. Se você aguentar fazer, se você conseguir conciliar. É, é óbvio que você, é, vale super a pena. E daí, aqui o, Hermani, o Hernani está falando aí que vale cada centavo. Realmente é um custo super acessível. É, e daí tem uma coisa super legal também, que é o seguinte: a gente faz várias aulas gratuitas. Você tem acesso por uma semana. Depois elas entram como conteúdo pró. Então, então vai lá em séries ali para mim, por favor. Claro. Ali em séries ali, ó. Então, olha só, só para você ver em séries, a gente tem aqui, ó, AWS, IoT, você tem ali, é, evitando 7 a 1 com Python, tudo isso daqui só acessa quem é pro, porque você teve acesso, o, o acesso gratuito, no, na, quando lançou, então, por exemplo, GCP, sábado agora, tá, tá aqui para você, você pode acessar, vou até fazer o jabá que acesse, me dê depois um feedback, você <laughs> pode acessar fazer a aula. Só que daí, segunda-feira que vem, depois de uma semana, ela entra para o conteúdo Pro. Então o Pro é uma grande, sabe aquelas bibliotecas antigas, assim, ó, infinitas, assim, que tem livro até no teto. Esse é o Pro. E daí, às vezes, você fala assim: Ah, mas eu não tenho tempo para ver, eu não consigo. Gente, olha, o dia que você precisar de fazer um acesso rápido, de conhecer alguma coisa rápida para o seu trabalho, de qualquer coisa assim, fast. Fast food que você precisa ali ter na hora, você vai, você vai agradecer. Isso daí já, já valeu o seu, seu investimento. Que às vezes você pode adquirir, não utilizar todos os recursos, mas o dia que você precisar utilizar, isso daí já valeu tudo, né? Então é mais ou menos isso aí. Acho que e daí eu vou. Eu, quem fica até o final, eu prometi que eu vou dar um cupom Para vocês se inscreverem hoje no Diu Pro E tamo junto e vamos junto nessa jornada. Aí, vai ser bom demais. Demorou. Então, a gente já está indo aí, galera, para o final da nossa da nossa aula inaugural aí. Então, o objetivo aqui agora é a gente é, falar aqui um pouco dos próximos passos. Então, a gente vai tirar uma foto daqui a pouquinho aí da, da aula inaugural. A gente é, pede aí para a galera publicar no LinkedIn, no Rooms, enfim, nos grupos que vocês têm aí e que... Utilizam para trocar ideia aí sobre os conteúdos da DIO com a hashtag contato. Então, agora, é só, agora é só no LinkedIn, viu? Porque o Room. Só no LinkedIn. Outro dia, o pessoal destruiu o servidor da DIO assim. E roubaram o que... rooms, né? <laughs> é brincadeira. Exatamente. Só no LinkedIn, ó. marca lá, ó. Marca, marca eu, o Filipão, o Renan, a DIO, marca Impulso, para mostrar que vocês estavam marcando presença aqui, né, nessa aula inaugural, que estavam aqui até o final, que realmente é tão dedicados aí em concluir essa jornada, tendo em vista tudo isso que a gente passou aqui, né, galera? Toda essa experiência que foi montada para vocês, é, para que vocês consigam tirar aí o máximo de proveito, né? Então, é, acho que agora o, o, o objetivo mesmo é agradecer, né, Renan, a galera por, por estar aqui, né? A gente já falou sobre todas as mentorias que vão estar rolando, né, ao longo... É, Desse programa, então é só entrar lá na página do Bootcamp, tem a abinha de mentorias. A gente passou uma a uma ali, né, para vocês saberem quando elas vão estar acontecendo. Já vai rolar uma dia 10 com a Ju, então já se planejem aí para participar de todas as lives, galera, todas as mentorias, para ter oportunidade de se aproximar de experts de mercado é, a, e de profissionais da própria Impulso, que é a empresa que vocês estão querendo mostrar serviço aí, se destacar, para quem sabe ser o próximo contratado, né, Renanzão? É isso aí, é, e vamos, vamos junto nessa aí, acho que uma coisa que eu sempre falo é, quanto você se dedica, esse esses serão os seus resultados que você vai colher ao longo da tua jornada. Então assim, tem pessoas que falam assim, ah, nada acontece comigo, eu não consigo uma vaga, daí a pergunta que eu faço, tudo bem, essa semana quantos currículos você mandou? Quanto que você estudou para você se capacitar? O quanto você foi atrás de, de oportunidades? Então, gente, é, quando a gente quer, é, você precisa sair da sua zona de conforto, que é, um dos, é uma das coisas que a gente falou bastante, e se dedicar. Né? E tem pessoas que já têm se dedicado é, cada vez mais. Então, por exemplo, o Luiz, ele colocou um comentário. Ele falou assim, olha, consegui uma vaga na AWS, olha só, graças ao bootcamp de Java de vocês. Então, é, realmente, quando você quer fazer isso acontecer, isso só depende de você de mais ninguém. Então, sou super grato, super honrado por ter vocês aqui nessa jornada. Quero dizer que é, nós estamos aí com aulas todos os sábados, totalmente gratuito. Né? Então, hoje, tem pessoas que às vezes não conseguem. Se inscrever no PRO, tá tudo certo. Nós vamos sempre ter conteúdos gratuitos, porque faz parte do nosso DNA. Nós acreditamos em, em, em democratizar o ensino, o conhecimento, levar a tecnologia para as pessoas. Isso nós acreditamos. Então, é, você tem sempre conteúdos gratuitos. Essa semana vai ser de Unity 3D. Você vai aprender a fazer um jogo com o Unity 3D. Então, isso daí é. Isso daí é super importante. E daí o pessoal tá me cobrando aqui o cupom, né? Então deixa eu pegar um cupom aqui do Renan, é, que sim. hoje você vai você vai se você, peraí, aí. É, esse aqui é o cupom que você vai que você vai ter para você se inscrever hoje no Dio Pro, um valor super acessível, né? Então assim, eh é, um valor super acessível. É. Oi, pode falar. Vamos falar que você conseguiu segurar a audiência aí até o final, hein, galera? 100 é pessoas aí. ainda aí ao vivo, a galera tá, tá dedicada aí, galera. Então, aproveitem o cupom aí. Quem tiver interesse no PRO, vai lá, acessa, vê as funcionalidades que tem, né? Com o cupom aí que o Renazão compartilhou, vai ficar mais é. interessante ainda, ver se faz sentido aí para o seu momento, para claro. a sua. Para as suas condições também financeiras e profissionais e vão para cima e estamos e... juntos, contem com a gente sempre, né? E uma coisa que a gente tem é uma garantia é, de sete dias. Então, assim, gente, você entrou, falou, puta, não é nada disso que os caras falaram, os caras são mó, sabe, mó falastrão, não tem problema nenhum, você não precisa nem explicar, só sei lá e cancelar e tá tudo certo, Sim. né? Mas é, a gente faz isso justamente porque nós queremos dizer que a gente confia muito no que a gente faz. Né, e é muito legal ver a resiliência de cada um. Né? Então, por exemplo, o Fernando falou assim: para fi, é, finalmente conseguir uma vaga, eu tive que enviar uns 300 currículos, foram em média de 10 por dia e durante um mês. Então, e daí, tem muita gente que reclama, que não consegue vaga, e às vezes não, não manda currículo, às vezes não vai atrás. E é óbvio que também: é, tem muitas pessoas que, que, que mandam muito currículo e tentam sempre potencializar mas às vezes não conseguem. É, então, depende muito, né? O Fernando ele até colocou assim, ó, confia que vai dar VDC, Eu acho que é vai dar certo, porque essa... eu não entendo muito <laughs> essa, essa zira da galera aí. Ele pô entende mais, viu? Eu... <laughs> vai dar certo, vai dar certo. Vai dar certo, vai dar certo. É, uma coisa que eu sempre falo assim, é, a gente vai ter uma aula de Unity 3 esse sábado, sábado 9 da manhã. Sábado que vem vamos ser cibersegurança, 9 da manhã. No outro sábado, de Jaioti, 9 da manhã. Todo sábado a gente vai estar junto, conectado. Você vai ter que me aguentar por muito tempo. Porque. <laughs> Eu quero ver você brilhando, quero ver você lá, em, lá nas alturas, quero que você alcance seu sonho. Eu quero que você consiga, de fato, tudo que você almeja. E quando a gente tem a nossa vida transformada pela tecnologia, tudo muda, sabe? A vida da nossa família muda, é, é, a vida das pessoas que estão perto da gente, elas são impactadas. Então, eu sempre falo, a tecnologia ela mudou a minha vida. Ela tem mudado, ela mudou a vida da minha família, ela mudou a vida do Venilton, do, do Felipão. Então, nós somos muito gratos a tudo isso. Então, por isso que nós ensinamos tudo que a gente sabe, porque o conhecimento, ele não pode ficar em uma pessoa só, ele tem que ser compartilhado. Então, se você quiser mudar a sua vida, quero, que, quero te desafiar a você sempre querer mais e sempre se desafiar mais, sabe? Essa é, é, é a lei que rege. Se você não, não entrar no pro não puder, tá tudo certo. Mas pegue o que, tudo que a gente tem de free na comunidade, né, então Que é coisa pra caramba, assim. E cons, comece a consumir, cara. Comece a consumir. Hoje nós estamos aí com seis, sete bootcamps ao mesmo tempo. O pessoal falou da parceria da AWS. Fizemos uma parceria, nós somos digital partner da AWS. A primeira empresa digital partner da América Latina, somos nós para distribuir os conteúdos deles de forma totalmente gratuita. Vamos ter um programa da AWS no um, é, começo do ano com conteúdos gratuitos, porque nós acreditamos muito no propósito, né? E vamos ter de da Azure, da, no do Pro, de GCP no Pro. Então, assim, se você quiser, você vai conseguir. O que você almeja. E, a, e as oportunidades estão crescendo cada vez mais. Muitas vagas, muitas empresas precisando de bons profissionais. Em todo lugar você tem bons e péssimos profissionais. Só você só precisa decidir quem você quer ser. Você quer ser o bom ou você quer ser o péssimo? Se você quiser ser o péssimo, continua na zona de conforto, achando que nada que nada dá certo na sua vida, reclamando o dia todo. Agora, se você quiser ser o bom. Para de reclamar, para de mimimi, acredita em você, vai para frente, con conquiste seus sonhos, seus objetivos, sabe? Foque no aprendizado, no conhecimento que você pode ter, é, é, e, e assim, tudo vai acontecendo, sabe? Planta, gente, eu sempre falo, cara, planta, porque você vai colher e as coisas acontecem na hora certa, porque você é uma pessoa maravilhosa, e tamo junto, eu estou muito feliz daqui, estar aqui, Ei, bom demais, bom demais. Então, se você. Ó, ó, e daí eu vou falar uma coisa aqui, ó. Eu, eu fiz em algumas para algumas pessoas. Se você se inscrever hoje no Diu Pro eu vou te colocar na minha turma de mentoria de carreira. Então, assim, eu tô fazendo uma turma de mentoria de carreira para direcionar a carreira, para te ajudar, para pegar na sua mão, para fazer você voar junto comigo, para que a gente possa alcançar novos patamares. Vou convidar o Venilton, o Felipão também para estar nessa mentoria junto, para eles passarem o conhecimento deles boa pra né, gente estar junto. Então, se inscreva hoje, me, se inscreva e me chama no LinkedIn, falando, Renan, quero essa mentoria. Porque, porque também, não, nada na vida pode ser fácil. Você tem que também ir atrás. Não adianta você se inscrever e falar, ah, os caras vão me chamar. Não, não vou te chamar, não. Me chama no LinkedIn, <laughs> pede a mentoria então tamo junto e vamos, vamos que vamos, né, Viluto? Então, vamos Só para os interessados de verdade em estar ali alcançando ali o, o próximo momento ali da sua vida, hein? É isso aí, é isso aí. Bom, galera, acho que. Acho que a gente chegou aí ao final de mais uma uma aula inaugural. Acho que agora é o momento da foto, né, galera? Pra gente tirar aquela foto da hora. Já vi que tem uma galera que mandou no Rooms, o pessoal que já mandou no LinkedIn. Então, agora vamos fazer a pose oficial aí para o pessoal tirar o print. para poder marcar. Eu, Filipão, Renan, Igla, todo mundo aí, a Impulso, a DIO lá no LinkedIn, para a gente poder fazer um barulho aí nas redes sociais. Então, pausa pra foto aí, ó. Olá, Inclusive com o aí. Onde demais. Tira essa foto aí. Peraí, tira, tira, tira o link do banner aqui, ó. aí. Boa, aí. Aí, boa. vai lá. Boa. <laughs> um 3 <dois, três, risos> e... Valeu, galera. Tamo juntos e conectados mais uma vez. Queria que finalizando aqui, Felipão, dá aquela palavra de incentivo, assim, pra galera, pra galera se acreditar neles. embora e depois vem o Nilton e vamos encerrando aqui com chave de ouro aqui essa live. Seguinte, apesar de tudo que a gente já falou aí, tem uma coisa que eu queria deixar assim na mesa para você levar uh, para sempre, tá? Porque você pode muito bem estar aqui agora com a gente, tá super animado, e amanhã passar essa animação, essa emoção. Então, eu queria dizer que nem, nem todo dia, tá? Vai ser um, um, um dia tão animado quanto outro, mas uma coisa é, tem que ser o seu foco, que é o seu objetivo. Eu já vi que teve gente que falou assim: Ah, e se eu fizer dois bootcamps, será que me prejudica? Então assim, se você não tiver foco no que você está fazendo, significa que você não é a sua prioridade na, na vida agora, sabe? Então, se você está querendo de fato ali, alcançar um próximo nível, se você de fato está querendo ali entrar em alguma área específica ali, tenha foco. Então, esse bootcamp aqui de DevOps, vamos pegar esse bootcamp aqui, vamos ir de ponta a ponta nele, justamente porque é o foco que é o que vai te levar para o outro lado, porque não adianta você tentar ir para várias direções, porque a verdade é que você nunca vai chegar. A lugar nenhum. Então, com foco e objetivo, a gente vai chegar lá e eu conto com você também. A gente vai se encontrar aí mais vezes durante outras mentorias aí e espero ver muito desses rostos aqui, né, formados aí nesse, nesse bootcamp de DevOps aí, né, e até compartilhando com a gente nas conquistas que teve depois do bootcamp, né. É isso aí, galera. Então, faço do, do Filipão e do Renan aí as minhas palavras. Eu acho que o segredo aí, né, a palavra-chave é. É resiliência, é realmente você ter empatia aí com o próximo, realmente ter aquele objetivo bem definido e aproveitar ao máximo essa jornada. Vai ter coisas que vão te desafiar demais, que vai ser difícil conseguir progredir, mas com a ajuda da comunidade, com a nossa ajuda, você vai conseguir realmente chegar até o final, vai conseguir concluir essa jornada e vai conseguir estar tá ali entre os melhores e ter aí esse esse seu perfil em evidência para impulso e, quem sabe, aí se posicionar no mercado de trabalho na própria impulso, né, que é a empresa que está patrocinando aí esse bootcamp incrível de DevOps com a AWS. Então, obrigado aí, galera. lembrem se sempre que o aprendizado nunca termina, né. A gente sempre tem que estar tá se renovando, né, se adaptando às necessidades do mercado e, e isso demanda tempo, esforço, foco, né. Ninguém está falando aqui que vai ser fácil. A gente sempre gosta de, de reiterar isso. Então, precisa realmente de foco e que vocês realmente tenham a resiliência necessária. Contem com a gente. Contem com a D.I.O. e a gente está sempre junto aí. Bom demais. estamos junto. Hélio, muito obrigado. Você brilhou como sempre. O Hélio aí é aguentando a gente, né? Até altas horas da noite. O pessoal fala mais que o óbvio da cobra, né, Hélio? Mas super feliz aí com essa parceria que de você poder ajudar tantas pessoas ali a serem é, mais incluídas no processo, né? Então, nós acreditamos muito, muito nisso mesmo. Então, pessoal, ó... Conto com vocês, estamos juntos e misturados, se você escreveu no Dio Pro, me chama aí, faça esse Bootcamp, esse Bootcamp tá incrível, fizemos aí com muito carinho, com muito cuidado, bem gourmetizado, né? E eu tenho certeza que é, você vai conseguir alcançar ali voos muito maiores com essa, essa cultura que é a DevOps, que é realmente incrível e vamos trazer aí a AWS nós temos aí mesmo que é, é, o, o, no, no primeiro quarto aí nós temos também bootcamp da Microsoft gente a DIO, eu vou dizer que a gente está voando trazendo o que tem de melhor é, no planeta Terra né esse mês tem o bootcamp de React Native o Felipão, o pessoal perguntou quando que vai ter React Native vai ter a formação de React Native no DIO Pro então esteja preparado para grandes evoluções na tua jornada, na tua carreira. Tamo junto. Muito obrigado, vamos que vamos. Até a próxima. Valeu, galera. Tamo junto. Valeu. O mundo todo aprendeu que era preciso se conectar. A tecnologia se tornou cada vez mais presente no cotidiano. Apagão um Tech falta de profissionais qualificados na área de tecnologia. É aí que nós entramos. Somos a Digital Innovation One, agora DIO, uma startup brazuca, apaixonadas em transformar vidas com acesso à formação Tech Open Education, mudando a história de muitas famílias, causando muito impacto social e ganhando o coração dos brasileiros. Conectados com mais de 50 empresas globais referências, já distribuímos um número inacreditável de mais de 1 milhão e 700 mil bolsas de estudo e impactamos mais de 6 milhões de pessoas. Somos um dos maiores ecossistemas de profissionais tech, acelerando para mudar o futuro do Brasil e do mundo. São mais de 1.700 campos acadêmicos conectados, ou seja, são muitos, mas muitos talentos técnicos evoluindo e potencializando a carreira junto com a gente. Mais de 100 parcerias com ongs, mais de 2 mil embaixadores, mais de 10 mil professores de instituições de ensino parceiras para termos o orgulho de dizer: somos quase um milhão de talentos, somos uma nação tech. Deu para perceber que a gente não cansa de cocriar conhecimento, né? Mais calma, fomos além. Já são mais de 60 mil graduações em nossos bootcamps, 2 milhões e 500 mil cursos concluídos e mais de 33 milhões de experiências educacionais realizadas. Para gente, mais importante que números é ver o Antônio, a Maria, o Fernando, a Clara e milhares de outras pessoas que foram transformadas por onde passamos. Fomos além do Oiapoque ao Chuí. Cruzamos o oceano para levar a nossa energia transformadora ao redor do globo. Nossa jornada está apenas começando, mas nosso legado já está escrito na história. Vamos juntos? D.I.O. Make the Change.